uma técnica simples em que, mediante a retirada de sangue da veia e aplicação no músculo, ela estimula o aumento dos macrófagos, que são, vamos dizer, a conlurbe do organismo. Eles é que fazem a limpeza de tudo. Elimina as bactérias, os vírus, as células cancerosas, chama neoplásicas, faz uma limpeza total. Elimina inclusive a fibrina, que é o sangue coagulado. E agora, esse macrófago, ocorre o aumento de produção do macrófago pela medula óssea, porque o sangue no músculo funciona como um corpo estranho a ser rejeitado pelo sistema retículo endotelial no músculo. Enquanto houver sangue no músculo, o sistema retículo endotelial está sendo ativado. E só termina essa ativação máxima no fim de 5 dias. O número de macrófagos normais, a taxa normal é de 5% no sangue. Com a auto-hemoterapia, nós elevamos essa taxa para 22% durante 5 dias. Do quinto ao sétimo dia, começa a declinar porque o sangue está terminando no músculo. E quando ele termina, volta aos 5%. Daí a razão da técnica de determinar que deva ser repetida de 7 em 7 dias. Essa é a razão do funcionamento. Como funciona a auto-hemoterapia? É um método de custo baixíssimo, basta uma seringa, pode ser feito em qualquer lugar, porque não depende nem de geladeira, de nada, simplesmente porque o sangue é tirado no momento e aplicado no paciente. Não há trabalho nenhum com esse sangue, não há nenhuma técnica a ser aplicada nesse sangue. É apenas uma pessoa que saiba pegar uma veia e saiba dar uma injeção no músculo. E uma seringa para fazer a retirada do sangue e aplicação no músculo. Mais nada. E resulta num estímulo imunológico poderosíssimo. Então, realmente, é uma coisa que poderia ser divulgada, usada em regiões sem recursos, em que as pessoas não têm condições de pagar estímulos imunológicos caríssimos, como, por exemplo, os feitos de medula óssea, que se faz medicamentos. Eu não posso dizer o nome do medicamento, porque não estou fazendo aqui propaganda, mas é um medicamento caríssimo que se usa para produzir o mesmo efeito da auto-hemoterapia, que é um lisado de timos, de vitela, que foi fabricado, e isso eu posso falar, é um lisado de timos de vitela. Tem um nome de fantasia, mas na realidade a essência do produto é um lisado de timos de vitela. O timo de vitela submetido a um fermento digestivo que se transforma num medicamento. Mas ele custa muito alto, enquanto que a auto-hemoterapia produz o mesmo efeito a custo baixíssimo. Então, essa é, e portanto, podendo ser usada em todas as camadas da população, né? Sem nenhum problema. Essa é que é a grande vantagem. Eu comecei a fazer a auto-hemoterapia, a aplicar, ainda quando estudante de medicina, em 1943, quando eu entrei para a Faculdade de Medicina. Eu entrei para a Faculdade Nacional de Medicina, que era na Praia Vermelha. E meu pai era professor dessa mesma faculdade. E ele era também chefe da enfermaria da Santa Casa, e era cirurgião geral. E ele me mandava, primeiro me ensinou como tirar sangue e aplicar no músculo, e ele me mandava para casa de todo paciente que ele operava. Eu tinha que ir na véspera da internação na Casa de Saúde de São José, onde ele operava, aplicar no paciente 10 ml de sangue e depois, 5 dias depois, ele não esperava cair a taxa zero, não. A 5 dias depois, eu fazia a mesma aplicação no paciente ainda internado, porque naquele tempo as internações duravam em média uma semana. O que eu não sei é como é que ele tinha coragem de operar eu auxiliando.
porque eu só sabia era segurar os instrumentos e mais nada. Eu acho que ele operava era sozinho, porque o que eu sabia era apenas segurar os instrumentos, mais nada. O que eu tinha aprendido, a única coisa era aplicar sangue, tirar sangue da veia e aplicar no músculo, mais nada. E nunca houve problema nenhum. E ele teve, com isso, uma das taxas menores que eu já vi até hoje de infecção hospitalar. Porque ele fazia isso porque o trabalho do professor Gerson Teixeira, que foi feito especificamente para evitar infecções pós-operatórias e que resultou num prêmio de cirurgia, do maior prêmio de trabalho publicado em 1940, e foi traduzido em duas línguas, para o francês e para o inglês, esse trabalho, foi um sucesso enorme. O trabalho de Gerson Teixeira. Meu pai usava essa técnica porque ele tinha lido o trabalho de Gerson Teixeira. Ele tinha 150 cirurgias, operações diferentes, as mais variadas, comparadas com outras 150 idênticas, em que numa teve 0% de infecções pós-operatórias, quando aplicado o sangue. E na outra, em que ele não aplicava a título de contraprova, ele não aplicava o sangue. As mesmas cirurgias, as mesmas operações, ele teve 20% de infecções. Porque havia, naquela época, o grande problema era mais infecções pulmonares no pós-operatório, porque a anestesia era feita com éter. E o éter irritava muito os pulmões, então havia uma facilidade muito grande de infecções. Daí, como eu aprendi isso com ele, depois eu me limitei a usar durante muitos anos a autoimunoterapia exclusivamente para evitar, para tratar de infecções, acne juvenil, que é uma infecção de estafilococo, né? E também infecções infecções de pacientes que nesse tempo eu fazia, era também cirurgião. Então eu também usava o mesmo método. A finalidade era basicamente combater bactérias. Só a partir de 1976 é que eu passei a usar uma amplitude muito maior, graças a um médico, Dr. Floramante Garófalo, um ginecologista, que era assistente do diretor do Hospital Cardoso Fontes, em Jacarepaguá, e que era a pessoa que mais conhecia equipamento hospitalar do Brasil. Então ele já estava aposentado, tinha 71 anos, e ele foi chamado pelo Dr. Amauri de Carvalho, que era o diretor do hospital, para equipar o hospital, porque o hospital tinha sido um sanatório de tuberculose e foi transformado num hospital geral. Então precisavam as clínicas todas serem equipadas. E ele foi ser assistente do diretor. E eu era também assistente do diretor. Um dia, o professor Garófalo, o doutor Garófalo, ele, bom, vamos dizer professor mesmo, porque ele merecia ser chamado professor. Ele chega se queixando de uma dor, uma dormência que ele estava sentindo na perna. Quando caminhava, fazia uma caminhada de 100, 200 metros, tinha que sentar na rua, no meio fio, porque não conseguia mais andar. E eu então disse para ele: olha, Garófalo, você tem que ser examinado por um angiologista, e nós temos um excelente aqui, chama-se Dr. Antônio Vieira de Mello, um excelente angiologista. É primo, irmão daquele Sérgio Vieira de Mello, que morreu lá no Iraque. Então, ele vai ter que examinar essa perna. Ele examinou, primeiro com o aparelho, e disse: há uma obstrução na sua coxa direita, na parte média da coxa direita. Aí o Garófalo disse assim: bom, mas de que tamanho? Bom, só fazendo uma arteriografia. Aí fomos para o raio-x, fez a arteriografia, ele tinha 10 centímetros de artéria entupida. Aí então, o doutor Garófalo, foi dito a ele, pelo angiologista Antônio Vieira de Mello: olha, só há uma solução, fazer uma prótese, tirar essa veia, essa artéria, esses 10 centímetros, e substituir por uma prótese
de material plástico, né? Chama Dralon, uma coisa. Ele aí disse, o Garofalo rindo, disse, não, a mim você não vai fazer isso não, porque eu não quero virar um homem biônico. Hoje é essa artéria da coxa, amanhã vai ser do braço ou da outra perna, então eu vou fazendo prótese. Não, quem vai me curar é a auto-hemoterapia. E me pediu que eu aplicasse nele. Ele trazia, cada 7 dias, trazia uma seringa já tudo preparado e eu fazia a aplicação da auto-hemoterapia nele. No fim de 4 meses, ele me disse, olha, não sinto mais nada, estou bom. Eu digo, ah, mas o doutor Antônio Vieira de Mello é que tem que dizer, dar alta, né? Dizer se você está bom ou não. E fomos ao doutor Antônio Vieira de Mello. E ele disse, ah, eu não acredito nisso, é impossível. Isso é sugestão. Você se convenceu tanto com essa auto-hemoterapia que você está achando que está bom. Ele disse, não, agora ando quilômetros, não tem mais problema nenhum. Bom, mas pode ser sugestão. Então eu digo, eu é que disse, aí, é que dei a resposta. Eu digo, bom, não há por que a gente discutir se é sugestão ou não é sugestão. Ô Garofalo, você se submete a outra arteriografia? Já, para já, vamos lá. E fomos para o raio-x e quando foi feita a segunda arteriografia, não havia mais obstrução alguma. E assim ele viveu, nós conhecemos ele até com 90 e tantos anos aqui, passeando aqui nessa rua, na região Roca, aqui na minha casa. Ele morreu com mais de 95 anos, e sem nunca ter mais operado, nem ter feito nada. Então, realmente foi uma coisa. Agora, isso foi, foi daí que começou em 76, entre os meses de maio e setembro de 76, que eu fiz essas aplicações no Dr. Floramante Garofalo, e curou. Aí, quando como compensação, ele resolveu me dar um presente. E me deu 2 trabalhos, um do professor Gerson Teixeira e o outro de Ricardo Veronese. Trabalhos há um intervalo entre os 2 trabalhos de 36 anos, um de 1940 e outro de 76. Mas a impressão é que um foi feito para o outro, para combinar um com o outro. Por quê? Porque enquanto esse se limitava à ação da auto-hemoterapia em evitar infecções pós-operatórias, neste aqui do professor Ricardo Veronese, que é professor da Universidade de Santos, neste, a imunologia já tinha avançado muito mais e tinha se descoberto que o sistema retículo endotelial tem muitas outras funções além da de combater as bactérias. Muito mais do que isso. E a essência daquilo é simplesmente, em poucos minutos dá para a gente ler isso aí. O que que fazem os macrófagos? As principais funções deles são, isso no trabalho do professor Ricardo Veronese, clearance, limpeza, né, de partículas estranhas provenientes do sangue ou dos tecidos, inclusive células neoplásicas, cancerosas, né, toxinas e outras substâncias tóxicas. Clearance de esteroides e sua biotransformação, eliminação dos hormônios, dos esteroides. Remoção de microagregados de fibrina e prevenção da coagulação intravascular. É o motivo que eu tomo para evitar infartos e tromboses, tromboses cerebrais, infartos das coronárias, porque ele faz a prevenção da coagulação intravascular e remove a possível entupimento que possa ter havido. Como removeu a fibrina que entupia a artéria femoral do Dr. Garofalo. Por isso que eu tomo. Ingestão do antígeno, seu processamento e ulterior entrega aos linfócitos B e T. O antígeno que produz a reação alérgica. Então tem uma grande ação nas alergias, no tratamento das alergias. Biotransformação e excreção do colesterol. Metabolismo férrico e formação de bilirrubina. Metabolismo de proteínas e remoção de proteínas desnaturadas, proteínas anormais. Destoxificação e metabolismo de drogas. Imagine, metabolismo de proteínas e remoção de proteínas desnaturadas. Hoje, que se sabe que essa doença encefalite, que dá a doença da vaca louca e tudo, é uma proteína que se chama prion, que é desnaturada. E ele, então, poderia ajudar no tratamento, ser um colaborador nesse tratamento dessas doenças. Né? Respondendo por tantas e tão importantes funções, fácil de se entender o papel desempenhado pelo sistema retículo endotelial
no determinismo favorável ou desfavorável de processos mórbidos tão variados como sejam os infecciosos, neoplásicos, câncer, degenerativos e autoimunes. Foi aí que eu... Aí eu vou contar depois um caso de uma... Onde comecei com tratamento de doença autoimune. Muito bem. Agora, o que é triste... Triste é que o que o professor Jesse Teixeira descobriu em 1940, em 1976, 36 anos depois, ainda estava sendo estudado em país do primeiro mundo em ratos. E aqui não teve a divulgação que deveria. Está aqui esse trecho aqui. Doenças degenerativas. O sistema retículo endotelial exerce papel importante na homeostase, quer dizer, manter o organismo saudável, inclusive dos lípides, das gorduras. Dessa maneira, tem-se demonstrado em animais que o sistema retículo endotelial está implicado na produção e excreção do colesterol, quer endógeno como exógeno. Conclui-se daí que a hipercolesterolemia e talvez a aterosclerose, o processo degenerativo das artérias que vão endurecendo, dependem do perfeito funcionamento do sistema retículo endotelial, podendo ser reduzida a taxa do colesterol sanguíneo através da imunoestimulação do sistema, conforme experiências realizadas em ratos na Universidade do Tennessee. Quer dizer, enquanto em 40, no Brasil, o professor Jesse Teixeira descobriu em ser humano como estimular o sistema retículo endotelial, em 76, 36 anos depois, nos Estados Unidos, no Tennessee, estava se estudando em ratos. Né? Estamos realizando experiências em tal sentido no serviço do professor Luiz Vedecura, em São Paulo. Quer dizer, então, a autoemoterapia é um recurso de enorme valor, porque com essa amplitude que o avanço da imunologia deu, porque antes realmente só se sabia que combatia infecções. Eu só usava, por exemplo, para reduzir o tempo de uma de cura, por exemplo, de uma pneumonia. Dava o antibiótico e usava simultaneamente a autoemoterapia. Com isso, eu conseguia reduzir primeiro a quantidade de antibióticos, a pessoa não precisava tomar tanto antibiótico. E o tempo de cura se acelerava, porque o antibiótico fazia uma parte, quer dizer, paralisava a reprodução dos micro-organismos, dos micróbios, e a autoemoterapia estimulava os macrófagos a devorar esses micróbios. Então, complementava a ação um do outro. E com isso eu tive um resultado muito bom em doenças, em pneumonias até duplas, graves e tudo, conseguia resolver os problemas, associando os dois recursos. Um que paralisava a reprodução, porque muita gente pensa que antibiótico é bactericida. Não, antibiótico não mata a bactéria, ela só paralisa a reprodução das bactérias. Quem mata a bactéria é o nosso sistema imunológico, ele é que completa o trabalho do antibiótico. O antibiótico dá chance dele se ativar e vencer a infecção. Dia 10 de setembro de 76, se interna na clínica. Nesse tempo eu era chefe da clínica médica do Hospital Cardoso Fonte. E tinha uma consultora dermatológica lá, doutora Rícia Álvares Florião, que trabalha aqui pertinho, na Praça Sãs Pena. Pois olha, ela fez o diagnóstico. Com três biópsias, é uma senhora que há 8 meses não andava, estava em cima de uma maca, entrevada, e é internada no hospital. Bom, aí ela faz o diagnóstico, tira as biópsias, manda para a anatomopatologia do hospital, e a doutora Glória Moraes, a chefe da anatomia patológica, diz, dá o laudo, esclerodermia fase final. Então a doutora Rícia resolveu dar uma aula. Nós tínhamos toda segunda-feira uma aula dos casos que não fossem rotineiros, né? Dos casos que saíam da rotina. E esse era um caso bastante raro. Esclerodermia é uma doença autoimune que não é frequente. Então ela deu uma aula belíssima. Eu aprendi muito com ela, porque eu não sabia nada sobre esclerodermia. Sabia de ter lido livro, nunca tinha visto paciente escleroderma. E eu era o chefe dela, né? E ela deu a aula lá.
Quando terminou a aula, quando estava terminando no prognóstico, para dizer o que, que tinha a fazer pela paciente, a doutora Rícia mandou a enfermeira levar a paciente. Eu entendi. E disse para ela, bom, agora chegou a hora de dizer o que tem que fazer pela paciente. Você mandou tirar a paciente para ela não escutar. Ela disse, é verdade, eu não tenho nada a fazer pela paciente. Eu digo, Rícia, você me entrega essa paciente para eu fazer, aplicar uma técnica que não é corrente, que chama-se autoemoterapia. Ela riu e disse assim, ela riu na frente do chefe, que era eu, e dos outros dois assistentes, que eram meus assistentes. Então, Moura, eu fui residente médica, o senhor sabe que eu cheguei em maio dos Estados Unidos, eu era residente médica lá, numa clínica, para onde convergiam todos os casos de esclerodermia de todos os Estados Unidos. E a clínica não era mais nada do que um depósito de escleroderma. Não tinha mais nada a fazer. Então, o senhor acha que pode fazer? Eu digo, olha, eu vou agora em casa pegar os dois trabalhos, o do Jesse Teixeira e do, que esse aqui, e do Ricardo Veronese, vou pegar esses dois trabalhos e você vai ver que a ideia tem fundamento. Fui, levei uns 20 minutos para trazer os trabalhos, cheguei lá, li essas partes principais dos dois trabalhos e perguntei a ela, e agora isso? Ah, tem lógica, pode funcionar, vale a pena. E eu então fiz, mas eu precisava, como ia fazer uma coisa nova num hospital, que ninguém nunca tinha feito, eu então, eu peguei fiz uma dose brutal. Eu tirei 20 centímetros cúbicos de sangue, e apliquei 5 em cada braço e 5 em cada nádega, porque eu tinha que produzir um resultado, ou funcionava ou não funcionava, eu tinha que chegar aqui. A melhora foi uma coisa espantosa. Ela ficou, os tecidos dela, porque a pessoa com esclerodermia fica com a pele como se fosse pele de um jacaré, dura. A pessoa morre numa situação terrível, porque morre em asfixia, porque não consegue respirar mais, o pulmão não pode expandir. Não tem condição de expandir porque ela fica um bloco de madeira, como dizer, o corpo, né? Eu então fiz e, por incrível que pareça, 30 dias depois, no dia 10 de outubro de 76, essa paciente saiu andando do hospital. Muitas, muitas aplicações. Primeiro, todas as doenças infecciosas, de modo geral. Segundo, todas as doenças alérgicas. Ela tem um efeito maravilhoso na asma bronca, nas alergias cutâneas, em doenças que ainda não se sabe bem o que é, por exemplo, na psoríase funciona maravilhosamente bem. Nas doenças autoimunes, que são muitas hoje, doença de Crohn, uma doença autoimune que destrói o intestino, quer dizer, os anticorpos atacam o final do intestino delgado. A doença de Crohn, o jejum. Então, doença de Crohn, a doença, o lupus, eu já usei, tem uma paciente, que também vou dizer só os iniciais dela, RS, essa moça ensina crianças a bailar em Caxias, ela sofria de lupus. Eu digo ela sofria, não, ela sofre, mas não tem sintoma mais, não tem nada, como se tivesse curado. E ela leva essas crianças todo ano, patrocinado pela Itália, para dançar lá na Itália. Criança de rua que ela ensina a dançar. Essa moça, eu tratei de lupus. Ela não podia, não tinha condições de trabalhar, nem de fazer nada. Foi isso. Então, no lupus, a esclerodermia que eu já contei, artrite reumatoide, dá um excelente resultado em artrite reumatoide. Eu tenho uma paciente da UFRJ. Uma funcionária de lá, que estava praticamente sem andar há 8 anos, e com a autoemoterapia, ela está hoje normal. Ela sobe no meu consultório, pega ônibus, não tem mais problema nenhum. Na miastenias graves, eu tenho uma paciente que tem a minha idade, 78 anos. Essa paciente, ela até tem um mês mais do que eu, 79, vai fazer 79 antes de mim, que eu faço 79 em maio. E ela foi diagnosticada miastenias graves em 1980, no Instituto de Neurologia
na Avenida Pasteur. E foi dado como não tendo nada a fazer, porque nada se fazia mesmo. E ela vem fazendo autoimunoterapia desde 1980. Ela é a única sobrevivente dos diagnósticos feitos da miastenia grave, das todas as pacientes que tinham miastenia grave na época que ela começou, em 1980, não existe nenhuma viva. Só ela. Vai no meu consultório com a filha, acompanha. A filha, ela toma ônibus. Pessoa humilde e tudo, toma ônibus. E chega no meu consultório. Isso 24 anos depois. Então, é realmente uma coisa incrível da gente de não se divulgar um trabalho que beneficia, que alivia o sofrimento de tanta gente, em tantas direções, vamos dizer, em tantas patologias, em tantos tipos diferentes de doenças crônicas e agudas também. Eu, por exemplo, eu sei que eu estou errado de não tomar vacina de idoso, mas é como eu faço auto-hemoterapia, eu não preciso tomar vacina de gripe de idoso, porque eu tenho o sistema imunológico ativado. Não condeno, não. Ótimo que todo mundo faça a vacina, tome a vacina de gripe. Ótimo. Eu não preciso. Eu nem minha mulher, nós não precisamos, porque nós fazemos auto-hemoterapia, mantemos o nosso sistema imunológico ativado. Então, realmente, é um recurso terapêutico que tem uma amplitude enorme, mas enorme mesmo. E o benefício que causa, por exemplo, em 1980, no consultório que eu tinha na cidade, no edifício de Paoli, que era numa sala que um irmão que tinha lá, e eu atendi uma senhora, eu digo só que o nome dela é só Graças, que aí não dá para identificar. Essa senhora foi diagnosticada esclerodermia pela serviço médico da Petrobras. E foi dada como não tinha cura, não tinha o que fazer, e decidiram, então, aposentá-la. Foi quando ela me procurou. E eu contei o caso de 4 anos antes, do caso de esclerodermia, da outra paciente, do Hospital Cardoso Fontes. Contei a ela e ela decidiu fazer o tratamento. E eu fiz o tratamento dela e ela não tem sintoma nenhum, nem nada, até o dia de hoje, e só vai se aposentar no ano de 2005 por tempo de serviço. Ia se aposentar em 1980. Só vai se aposentar 25 anos depois. Então, realmente, é uma coisa que poderia mudar. E como mudou a vida dela? Imagine se ela se aposentasse naquela altura, que aposentadoria ela teria hoje? Que situação ela teria? Bom, provavelmente nem viva estaria, né? Se não tivesse feito esse tratamento, não teria. Então, é uma coisa, é um recurso que tem um número enorme de aplicações e que tem uma explicação científica como funciona. Não é algo dizer que é misterioso, que é uma magia, uma panaceia qualquer, não. Se sabe como, foi comprovado. O Jesse Teixeira, realmente, os trabalhos anteriores, europeus, todos eram na base do empirismo. Ninguém tinha comprovado como funcionava. Por um brasileiro, Gerson Teixeira, que comprovou como funcionava em 1940. Mas daí por diante, com a comprovação científica de como age o tratamento, era para esse tratamento ter sido divulgado e estar sendo usado, porque o custo, a medicina se torna cada vez mais cara, os recursos cada vez mais caros. As doenças que a auto-hemoterapia evita, muitas são já de idade avançada. O idoso está se tornando um paciente que representa um peso muito grande na despesa. Por isso que os planos de saúde cobram um absurdo dos idosos, porque realmente eles custam muito mais caro para ser mantidos com vida, né? E com relativa saúde. E a auto-hemoterapia, o exemplo é nosso. Nós, o que é que nós gastamos? Temos um plano de saúde, não estamos dando prejuízo para o plano de saúde. Minha mulher com 78, eu vou fazer 77, eu vou fazer 79. Nós sempre temos 2 anos de diferença. Só que de vez em quando ela fica um pouco mais velha e só ficamos com 1 ano de diferença. Aí é só isso que... Essa é a única diferença, né? Que há. Então é realmente...
É uma coisa muito, muito valiosa esse tratamento. Eu espero é que a gente consiga ir divulgando e com o tempo a gente conseguirá realmente ir fazendo com que alguns colegas vão usando e porque vão sendo pressionados pelos pacientes. Então, a verdade é essa. Quando eles veem o resultado, pacientes contam o resultado que tiveram e veem que não há como explicar, muitos saem pela tangente e dizem, ah, isso é remissão espontânea. É a saída, para não admitir que foi auto-hemoterapia. Minha filha, está na Espanha, que mora na Espanha, ela era estéril, ela tinha ovários policísticos, foi o primeiro caso, foi ela, e não podia engravidar. Ela, na Espanha, o médico lá, doutor Pedro, que veio a ser o obstetra dela, e fez os partos dos dois filhos que ela teve, ele que aplicou, fez a aplicação da auto-hemoterapia nela. E, há uns 6 meses depois, ela não tinha mais cisto algum. O sistema imunológico tinha devorado os cistos, tinha eliminado os cistos. E ela engravidou a primeira vez. O doutor Pedro, que aplicou, fez a auto-hemoterapia nela, continuou. Ela, depois de engravidou a segunda vez, depois, durante 20 e tantos anos, aplicou o DIU nela para não engravidar mais. Aí inverteu o problema. Antes era estéril e depois tinha que usar DIU para não ficar. Porque já estava satisfeito com um casal de filhos, são dois netos que eu tenho lá, de 20 e poucos anos, né? Uma de 22, 23, outra de 21. Uma é agrônoma e a outra, e outro, o meu neto é imagem e som, que é mais novo do que ela. Então, aquilo foi depois eu usei muitos pacientes aqui, já resolvi muitos casos de cisto de ovário. E de mioma também. O mioma é devorado pelo sistema imunológico. Então, realmente é uma coisa de enorme valor. E eu espero que agora haja uma divulgação maior, que a gente consiga essa divulgação. A púrpura trombocitopênica. Essa púrpura foi uma coisa incrível, o resultado. Bom, foi esse caso da púrpura aí, da dona Maura. Bom, falando só o nome dela, não. Que teve que amputar, que ia amputar a perna e que salvou a perna dela, a auto-hemoterapia salvou a perna dela. Ela só hoje aluga cavalos simplesmente porque ela fez auto-hemoterapia, senão não alugaria por cavalo de maneira nenhuma, porque ela não poderia trabalhar com uma perna só, ia amputar na altura da coxa. Né? Então, os dois, a auto-hemoterapia, no caso da púrpura, foi o seguinte: essa moça estava com. Tinha um filho pequeno, de 1 ano e pouco, e começou a sangrar, sangrar, gengivas, sangrar, até pelo ouvido, otorragia. E então o médico, que lá de Visconde de Mauá, quando viu que ela podia morrer ali, mandou para Resende. Em Resende, mandaram ela para um hematologista em Volta Redonda. Lá ele constatou que ela estava só com 10 mil plaquetas. Quando o normal varia de 200 a 400 mil plaquetas. E que então começou o tratamento com cortisona em altas doses, 100 miligramas de meticortem por dia. Uma dosagem brutal. Realmente, as hemorragias desapareceram, as plaquetas subiram para 150 mil, e assim ela teve 6 meses tomando cortisona, meticortem. No fim de 6 meses, não funcionou mais a cortisona, mas a cortisona tinha feito ela inchar, não vou dizer engordar, inchar 40 quilos. Então, aí não, mas mesmo assim já não funcionava, nem o motivo de ter parado, porque já não funcionava. Então, ele substituiu a cortisona, que já não funcionava mais, e as plaquetas desabaram de novo, vieram para um número mínimo. Então substituiu por dois remédios, medicamentos que se usam como quimioterápicos em câncer, Enduxan e Metroxate. Aí as plaquetas subiram de novo e voltaram ao normal.
por 2 meses. No fim de 2 meses também não funcionou. Então, o médico encaminhou-a para um cirurgião que iria tirar o baço dela, porque as plaquetas são mortas no baço, por algum motivo que a medicina ainda não sabe, elas não são reconhecidas como próprias, e o baço mata essas plaquetas com 1 dia de idade, quando elas devem viver 5 dias. E aí a medula óssea não tem a capacidade de repor essas plaquetas que são mortas no baço, muito jovens. Então, a solução que se encontrou foi, única solução, fazer esplenectomia, tirar o baço. Mas ela quis saber, ela era uma moça de 20 e poucos anos, com filho ainda, aí já tinha um pouco mais, 1 ano e meio, o que que teria que, qual era a esperança dela, vamos dizer, se havia certeza de cura. E o cirurgião foi muito honesto para ela, disse, olha, só há cura se o fígado substituir a função do baço. Senão, a senhora não vai ter uma vida que preste e vai durar pouco. Ela, então, decidiu não fazer. E foi lá, voltou para Visconde Mauá. E eu mandei ela fazer auto-hemoterapia. E, no fim de 6 meses, ela estava boa até hoje. Depois disso, teve mais 2 filhos e com seu baço. Não teve o que fazer comigo. Quer dizer, isso foi uma coisa extraordinária. Essa senhora que aluga cavalo, Dona Maura, e uma aranha armadeira, que é a pior das aranhas, pior do que a aranha caranguejeira, viúva negra, pior do que essa, embora seja pequena, chama armadeira porque ela dá um bote, ela é marrom e dá um bote. Ela gosta de viver no meio de madeira velha. E lá, como é frio, no inverno tem sempre madeira para usar nas lareiras e tudo. Então, e ela foi picada por essa aranha. Na perna. Aí gangrenou a perna dela e realmente já se viu os ossos, tíbia e perônio, já se viu os ossos, estava uma coisa terrível. E então, como não existe antídoto e o Instituto Butantan manda que ampute, porque por não ter antídoto, né? Então ela foi para Santa Casa amputar. Mas na hora, agora é um caso curioso que eu vou contar porque é interessante a brincadeira, porque vamos dizer, a Dona Maura é uma pessoa estranha mesmo. É muito engraçada até, mas merece contar. E ela foi certa, ela fez o que é certo, só que ela não entendeu bem o que era o motivo, né? Então, ela foi lá para amputar a perna e eu, na hora que estava já, ela pensou que era um curativo que iam fazer. Quando disseram, ela já amarrada na mesa de operações, que era para cortar a perna, ela começou a gritar e pediu para que soltasse. Disseram que não, que ela ia morrer se não amputasse a perna. Então ela pediu que viesse lá na Santa Casa, chamasse o delegado. E o delegado veio e disse para ela, bom, se a senhora assinar um termo de responsabilidade, os médicos lhe liberam. Mas a senhora vai ter que assinar um termo de responsabilidade, porque dizem que a senhora vai morrer gangrenada toda. E ela resolveu assinar. E voltou para Mauá pensando em morrer. Aí me mandaram e eu fiz a auto-hemoterapia nela. Só que eu me lembrei. Aí juntei mais outro recurso. Me lembrei, tinha um médico francês, cirurgião de guerra, de 14 a 18, chamava-se Pierre Delbé, que salvou inúmeros membros amputados com uma solução de cloreto de magnésio que ele fazia com 20 gramas com 2 litros de água, para ficar isotônico. E ele lavava as feridas com esse cloreto. E ele salvou inúmeras pessoas que tinham gangrena. Então eu acho que aí juntou as duas coisas. A ação dessa solução, que ele funcionava como um poderosíssimo desinfetante, e a auto-hemoterapia, que funciona como um poderoso estímulo imunológico. Então, juntou as duas coisas. E em mais ou menos umas 2 ou 3 semanas, Dona Maura estava com a perna curada. Mas aí vem o lado da brincadeira. Ela marcou consulta no médico que estava fazendo o que o Instituto Butantan mandava fazer, né? Então, marcou consulta. Lá no consultório particular do médico, esperou ter bastante gente na sala e disse para o médico: Olha, a perna que o senhor ia me cortar era essa aqui. Mas ela é fazendeira, então ela disse assim: Se o senhor há muito tempo não cortava a perna de ninguém,
e precisava praticar na minha perna, era só me dizer que eu trazia um porco e o senhor teria quatro pernas para amputar. Essa é a dona Maura. Ela gosta de. Fala o que ela pensa mesmo. Achou que. Não foi nada disso. Foi o médico achou que tinha que amputar mesmo. Mas ela interpretou que ele queria praticar na perna dela. Há muito tempo não amputava perna nenhuma. Tem, mas não é a mesma coisa não, porque é uma doença mais degenerativa, não é tanto uma doença de autoimune, de autoagressão por anticorpos, não. Uma doença que a bainha de mielina, a parte branca dos nervos, é destruída, se supõe por genético, que a pessoa já nasce com uma tendência àquilo. Há uma frequência grande nas famílias que sofrem de esclerose múltipla de ocorrer mais pessoas. É uma doença até que dá muito mais em mulher. Há muito mais frequência na mulher do que no homem. Da mesma maneira que a hemofilia, a mulher não sofre, no caso, e o homem que sofre, mas não transmite, e a mulher não sofre, mas transmite, na esclerodermia, na esclerose múltipla. Agora, eu usei em esclerose múltipla e a paciente teve uns. Eu, não houve reversão. Como no lúpus, né, na artrite reumatoide, não houve. Mas há muitos anos ela está durando em uma situação boa, já não poderia estar viva há muito tempo. Quer dizer, pelo menos estaciona ou pelo menos retarda a evolução. Há um benefício. Agora, não igual como nas outras doenças autoimunes, não. E aí o resultado é mesmo muito bom, muito, muito bom. Essa menina era uma menina com chama mal asmático, que é uma asma extremamente grave. Ela vivia se internando para ir para oxigênio, porque era coisa grave mesmo. Madrugada ela tinha que levar a filha para isso. E então alguém indicou, porque eu faço tratamento de asma, sempre uso autoemo nesse caso. E então a mãe levou essa criança e eu prescrevi a autoimunoterapia. Era uma criança de 10 anos. Ela aceitou muito bem e começou o tratamento. E eu mandei que, como era um caso muito grave, normalmente eu mando os pacientes voltarem 2 meses depois, mas nesse eu mandei um mês. E ela não aparece. Quando chega no fim do mês, não aparece. Passando quase 2 meses, chega a mãe com a criança. Mas constrangida mesmo, só faltando querer se enfiar debaixo da mesa, de tão constrangida. E a mãe disse: Olha, o senhor me desculpe, eu não trouxe minha filha, porque houve um caso, e eu quase foi o seguinte: eu, quando fui tirar a receita da pediatra que trata ela desde os 9 meses de idade e virou amiga da família, frequenta as festas de aniversário, é uma amiga da gente, saiu a sua receita. A médica viu a receita de autoemoterapia, né? E disse: Isso não existe, pelo amor de Deus, não faça isso em sua filha, a senhora vai matar. E ela, para mim, já é como uma filha, eu gosto dela. O que é verdade, ela gostava mesmo, já tinha, era 9 anos e meio paciente dela, né? E ela já frequentando a casa, tudo. Então, eu disse: Pelo amor de Deus, tal. E ela. Mas isso aconteceu 3 semanas depois de ela sair do meu consultório. E a menina já tinha melhorado. Tinha passado sem se internar esse período. Ela praticamente toda semana estava internada. Bom, então, a mãe decidiu não fazer, porque tinha confiança numa pessoa. Eu tinha sido a primeira consulta que ela tinha levado a filha. E a outra, 9 anos e meio de convivência. E não fez. Só que, quando completou 1 mês e pouco, começou ela a piorar de novo. Aí quem exigiu que levasse no consultório foi a filha. Então chega a filha, se eu quero continuar esse tratamento, eu me senti bem, eu quero continuar. Então ela disse: Ah, mas eu tenho que falar com o médico. Aí eu contei a ela, nesse dia os meus clientes ficaram mofando lá na sala de espera, porque eu levei 2 horas com essa mãe para explicar o que, que era a autoimunoterapia, para ela sair acreditando que não havia risco nenhum, que tive que dar N exemplos para ter certeza que a coisa ia continuar. Só que, a horas tantas, ela disse para a filha: Tudo bem, eu vou fazer. Mas
Você vai ajoelhar aqui e jurar que não vai contar à médica. E fez a filha ajoelhar e prometer que não ia contar. E esse segredo foi mantido um ano. Eu dei alta para ela um ano depois. Curada, não tinha mais nada. Nunca mais teve crise de asma. Mas aí, só que a mãe chegou com um problema de consciência no final do ano, quando eu dei alta. Disse, e agora? A médica acha que o que curou foi o tratamento dela que levou 9 anos para fazer efeito, mas finalmente acabou fazendo efeito, porque ela tem certeza que eu não continuei com aquele tratamento. E eu continuei. Isso para mim é um problema de consciência, porque ela tem tantas, ela é uma alergista, tem tantas pacientes com o mesmo problema que poderia beneficiar. E eu estou com um problema de consciência. Aí eu disse para ela, bom, o problema é seu, não é meu. A senhora é que tem que contar. Disse, mas eu fiz minha filha jurar que não ia contar. Como é que eu vou fazer com isso? Ela também vai ter que confessar? Não, a senhora que fez ela jurar, o problema não foi dela. O problema é seu. E eu não sei como terminou essa história. Como é que terminou? Se ela chegou, acabou contando, não sei. Porque eu dei alta e nunca mais a menina teve nada. Então ficou, acabou a asma dela. As técnicas iniciais, ainda empíricas, em 1900, começou em 1912, foi o professor Ravot, francês, que começou lá. Ele usava uma em doses crescentes, de 1 centímetro, 2, 3, 4, 5 até 10, ia crescendo em cada dose. Depois, o Gerson Teixeira já não fazia assim, ele dava logo uma dose única, e como ele interessava uma dose, quer dizer, para evitar a infecção pós-operatória, então ele dava logo 10 ml de uma vez, e 5 dias depois fazia outras 10 ml, que era como eu comecei aplicando por ordem de meu pai, quando operava os pacientes, era exatamente assim. O que eu cheguei à conclusão é que a dose varia com a gravidade do problema. Vamos dizer, 5 ml para uma doença que não seja muito séria, não é um lúpus eu só uso 10 ml, lúpus, miastenias graves e artrite reumatoide eu uso 10. Quando é uma alergia, vamos dizer, uma reação alérgica, uma asma, normalmente é 5 ml, basta 5 ml. Rinite, 5 ml. Não há necessidade de doses maiores. No caso, casos desesperadores, como foi o caso da esclerodermia, primeiro caso que eu tratei, em 76, eu usei 20 ml iniciais, porque eu precisava dar uma resposta violenta para a paciente sair de uma situação que estava praticamente esclerodermia fase final, não tinha nada para fazer. Então, era tudo valia. Pode-se fazer a autoimunoterapia durante 10, 15, 20 anos. Eu, por exemplo, tomo há muitos anos. Mais de 15, 20 anos que eu faço autoimunoterapia. Agora, não há nenhuma contraindicação. A gente faz, eu faço, venho fazendo, porque eu viso evitar doenças que deveriam se incorporar no meu dia a dia, porque com a idade que eu fui avançando, eu ia passei pela idade dos acidentes vasculares. Muito bem, então tomava para evitar o acidente vascular, tanto cerebral quanto cardíaco, né? Agora estou tomando porque também me protege contra o câncer. Mantendo meu sistema imunológico ativado, eu tenho sempre macrófagos prontos para devorar as células que com a idade, ou até jovem até aparece, porque célula cancerosa de vez em quando é como numa fábrica, um controle de qualidade. Existem sempre produtos que não saem corretos e tem que haver um controle de qualidade. O nosso controle de qualidade é o sistema imunológico, que faz o controle de qualidade das nossas células. Então, isso realmente é necessário. Não há limite de uso de tempo. Pode-se usar uma vida inteira. Eu mando os pacientes fazerem assim. Faz uma série de 10 aplicações, depois descansa um mês. Alguns casos que nem precisa, é só como prevenção, descansa 2, 3 meses, depois faz outra série. Seria, vamos dizer, para usar de forma permanente, agora com intervalos, dependendo os intervalos da finalidade com que está sendo aplicada a autoimunoterapia. Se for apenas preventivo, pode fazer intervalos grandes. Se for
visando um problema, uma doença que já houve e que tem que ser mantida sob controle, aí faz-se intervalos menores. Faz-se 10 aplicações, 30 dias de intervalo e tudo. Quando chega muitos pacientes, eu começo com 10 ml na fase aguda da doença e depois eu reduzo para 5 por semana, porque não precisa mais. E tem pacientes, agora vou dar o exemplo do caso que a minha vizinha lá de Visconde de Mauá, que tem uma casa lá, ela teve uma doença que ia cegá-la, ela teve toxoplasmose e já estava com 20% da visão. Então, ela, um dia, uma amiga dela nos encontrou na estrada e contou a história e eu, então, prescrevi autoimoterapia para ela. Ela, por conta dela, quando viu que melhorava, ela aumentou de 10 para 20 ml. Tomava 10 em cada nádega, 20 ml. E ela recuperou 80% da visão. E ela até hoje faz. Isso já tem mais de 10 anos, bem mais, né? E ela até hoje ela faz isso aí. O intervalo entre uma aplicação e outra é de 7 dias. Casos raros que eu faço de 5 em 5, quando eu quero manter o nível de macrófago no nível máximo, de acima de 20%. Quando não há necessidade disso, quando a infecção ou o problema está sob controle, eu então faço de 7 em 7 dias, porque dá para reativar no sétimo dia e volta de novo aos 20%. Porque faltou eu explicar que do momento que se aplica, faz-se a autoimoterapia, leva 8 horas para a taxa de 5% chegar a 22%. Cada hora vai subindo. O Gerson Teixeira, a técnica que ele usou para comprovar a ação da autoimoterapia, foi uma coisa muito simples. Simples porque, depois que a gente lê, né? Porque a descoberta que é difícil. Ele descobriu que, usando uma substância cáustica que se chama cantárida e passando na coxa, forma-se uma bolha. Aí o que, que ele fez? Ele resolveu tirar o líquido da bolha e contar o número de macrófagos. E constatou que tinha 5%. Aí fez vários dias uma bolha e constatava que era 5%. Aí fez a autoimoterapia e começou de hora em hora a tirar umas gotas dessa bolha. A cada hora o nível de macrófagos ia subindo e no fim de 8 horas chegou aos 22%. E ele constatou que durante a semana toda, os 5 dias manteve sempre os 20%. Todo dia ele tirava e mantinha os 20%, 22%. Do quinto ao sétimo dia é que começou o declínio. Então ele fez isso em coelhos. Ele fez a autoimoterapia em coelho. E verificou que terminava a ação da autoimoterapia quando o sangue terminava, porque ele sacrificava o coelho e verificava. Voltou de novo aos 5%, foi ver no local que tinha sido aplicado o sangue, já não existia mais sangue. Mas a autoimoterapia também é usada em veterinária. Se usa em vaca, que tem uma doença vírus que chama-se figueira, é como verrugas que nascem no focinho da vaca e que realmente prejudicam muito, muito a vaca, aplicando a autoimoterapia que eles fazem com 20 ml na vaca, em 2, 3 dias cai toda a figueira, cai todas aquelas verrugas que a vaca tem e desaparece tudo. Isso é uso veterinário. E músculos do braço, às vezes tem pacientes que querem que aplique os 10 ml logo no músculo, num braço só, para não levar 2 picadas. Eu sou contra. Eu acho que 5, o músculo do braço, o deltóide, comporta 5 ml. Bem, não há problema nenhum. Agora, na nádega, sim, a gente pode aplicar os 10, o músculo glúteo tem a capacidade de receber 20 ml, de 10 ml. 10 ml. A dona Malu, essa que eu contei, da toxoplasmose, aplicava 10 em cada nádega, porque ela queria um efeito máximo que podia por causa da vista dela, né? Ela queria salvar a visão, né? Mas isso foi ela mesma, isso não fui eu que receitei os 20 ml assim, não. Isso foi a própria paciente que decidiu tomar de 20 ml para ter um resultado mais eficiente, né? Então,
A dosagem, há casos que eu acredito, e dependendo também, teria que ser feito um estudo, qual a necessidade real. Por exemplo, se tem relação essa quantidade, é uma coisa que eu já vim pensando nisso. Qual seria a relação entre o peso corporal? Porque as dosagens dos medicamentos variam em função do peso corporal. A dosagem que uma criança toma de 30 quilos é muito menos do que uma pessoa de 70. A autoimune talvez seja desnecessário em crianças pequenas ser uma dosagem como se dá em adulto, de 5 ml. Poderia aplicar 2, 3 ml. Isso tudo é a minha esperança, que essa nossa fita aí e essa divulgação que vai resultar disso, que interesse pessoas que queiram fazer uma pesquisa de laboratório sobre isso, que tenham condições de fazer, porque eu não. Eu faço tudo na base de um estudo da clínica, na base de raciocínio, sem pesquisa de laboratório, sem nada, porque eu não tenho laboratório para isso, não tenho laboratório de pesquisa. Então é tudo pesquisa clínica, da aplicação prática da autoimunoterapia. Todos os meus estudos vêm de aplicação prática. Como eu tenho certeza de que é uma técnica absolutamente inocente, que nenhum mal faz para a pessoa, nunca vi nenhum problema, eu então, a gente diz, bom, mas se uma injeção de penicilina pode dar um choque anafilático? Pode, mas o próprio sangue não dá choque anafilático em ninguém. Não há o menor risco desse tratamento. Nunca vi nenhum abscesso, nenhuma contaminação. Por que que não há abscesso? Porque como estimula o sistema imunológico, mesmo que ela seja aplicada mal, não deve ser, deve ser aplicada nas melhores condições de higiene. Mas se for mal aplicada, dificilmente vai haver uma infecção, porque o sistema imunológico está aguerrido, está quadruplicado. Então é por isso que dificilmente, eu nunca vi até hoje nenhum problema. Já vi sim pacientes que se não podem ver sangue e quando vão tomar a injeção desmaia, mas aí é pelo emocional, não tem nada a ver com a autoimunoterapia, com o efeito sobre o equilíbrio da pessoa, não tem nada a ver. Mas então, realmente, eu acho que é de grande valor essa técnica e eu espero que agora a gente tenha uma divulgação grande. Ele foi um filho de jardineiro que chegou a Lorde, que jamais um filho de jardineiro tinha chegado a Lorde, graças ao bendito afogamento de Winston Churchill, que tinha 8 anos de idade, quando caiu no poço, e ele tinha 10. O Alexander Fleming tinha 10 anos. Ele era filho do jardineiro do pai de Winston Churchill, que chamava-se Lord Churchill. Ele salvou Winston Churchill, tirando do poço. O Lord Churchill chamou o pai dele e disse, olha, a vida do meu filho não tem preço, de Winston Churchill. Felizmente, né? Porque Hitler se deu mal graças a Winston Churchill. A vida do meu filho não tem preço. Peça alguma coisa que eu lhe darei. Se você quer uma casa, eu lhe darei uma casa. Ele disse, não, eu não preciso de casa. Eu já nasci aqui. Meu pai nasceu aqui. Meu avô é que foi o primeiro que trabalhou aqui. Eu preciso conseguir atender a um desejo de um filho meu. Eu tenho 4 filhos. 3 vão ser operários como eu. Não tem interesse. Mas o Alexandre, desde pequenininho, ele diz que quer ser médico, que quer ser pesquisador, desde pequeno. E eu não teria a menor condição de atender ao desejo dele. Aí disse o Lord Churchill, então ele será. Se ele tiver capacidade, ele será. Por falta de dinheiro é que não haverá problema. E então ele se formou em medicina, o Alexandre, e com a humildade dele, graças à humildade dele, é que ele descobriu a penicilina. Porque o Lord Churchill ofereceu para ele qualquer quarto, nas 100 quartos da mansão dele, e o Alexandre disse, não, isso foi contado pelo próprio Alexandre no Hospital dos Servidores do Estado em 1951. Então, na rua Sacadura Cabral. Então, o Lord Churchill, disse, você escolhe um dos 100 quartos. Ele disse, não, o senhor às vezes enche isso aí de convidados, fica tudo lotado, eu basto um lugar debaixo da escada. Eram 2 escadas em curva, que subiam para o segundo andar,
E ele disse, ali debaixo tem espaço suficiente para montar o meu laboratório. E por sorte aquilo era um lugar muito úmido. E ele fazendo experiências com placa de cultura, devido à umidade, um fungo que adora a umidade, que é o Penicillium notatum, o fungo, destruiu uma daquelas placas de cultura de determinado micróbio, foi destruído pelo fungo. Ele, como era um pesquisador, em vez de jogar fora com raiva a placa estragada, ele quis saber por que, que tinha havido aquele halo de destruição. E encontrou esse fungo e descobriu que esse fungo secretava uma substância, que, o Penicillium notatum, que chamava-se penicilina. Bom, então ele começou a usar os antibióticos em vacas e cavalos do Jockey Club de Londres, de vacas das fazendas das imediações, com alguma doença infecciosa, uma pneumonia e tudo, e usando. Até um dia que aparece para buscá-lo o comandante da Royal Air Force, para buscá-lo, para ele aplicar penicilina em Winston Churchill, que estava morrendo no norte da Ele tinha ido, Winston Churchill tinha ido dar apoio moral ao Marechal Montgomery, o inglês, que estava levando a pior com o Marechal Rommel, a raposa do deserto de Hitler, né? E ele foi lá para dar apoio e contraiu uma pneumonia dupla. E já não tinha mais recurso, não estava praticamente desenganado. Aí ele o comandante da Royal Air Force, sozinhos, atravessaram por cima da Europa, passando por zonas ocupadas pelos alemães, mas em grande altitude, para não eles poderiam contornar pela Espanha, dando a volta por regiões não perigosas. Mas eles passaram por cima e ele chegou a tempo de aplicar em Winston Churchill. Só que ele, com a simplicidade dele, disse para o comandante da Royal Air Force: mas logo em Winston Churchill vai ser o primeiro ser humano a receber uma injeção de penicilina? Logo Winston Churchill, o nosso primeiro-ministro? Ele disse, mas é tudo ou nada, ele está perdido, o caso dele está perdido. E assim ele salvou a segunda vez Winston Churchill, primeiro do poço, que resultou nele estudar medicina, e depois salvou. E assim ele... Agora, aí é que vem um lado importante. Então ele disse o seguinte, que as pesquisas dele tinham constatado que os micróbios, ao longo de 10 anos, iam criando resistência aos antibióticos. Mas também tinha constatado que depois eles perdiam a memória se ficasse um tempo sem usar o antibiótico. Então, que todo antibiótico deveria ser usado num prazo máximo de 10 anos. E depois descontinuado, se possível, alguns anos. Ou, se possível, até 10 anos. Já que muitos outros antibióticos iam surgir, porque aí, desde que descobriu o mapa da mina, que é o fungo produzindo um antibiótico, os outros fungos também produziam um efeito mortal sobre os micróbios. Foi o que ele descobriu. Por isso que surgiram essa quantidade enorme de antibióticos, tudo na base de fungos. Então, era só fazer isso. Mas a ganância resultou em usar o antibiótico permanentemente, não descontinuar, e com isso os micróbios criaram resistência. E hoje já há até, dizem de brincadeira os médicos que trabalham em hospital, até micróbios residentes, que já até adoram antibióticos, já não são nem resistentes, são residentes, eles adoram isso. Então isso é que foi a história contada por Alexander Fleming, o descobridor da penicilina. E foi os antibióticos é que levaram a descontinuar o uso da autoimunoterapia. Quando o normal, o que certo seria, era acrescentar, somar e não substituir. Por quê? Porque cada um age de uma forma diferente. O antibiótico age impedindo a reprodução dos micróbios e o sistema imunológico é que, aproveitando a pouca quantidade de micróbios e sendo ativado o seu sistema imunológico pelo próprio micróbio, dando tempo para isso, pelo fato do antibiótico controlar a reprodução do micróbio, ele então cria, então, ele devora depois ele, macro e fagos. Macrófago, o termo é macro é grande, e fagos é comer, come partículas grandes. Quer dizer, o macrófago aí devora o micróbio, aproveitando o fato do antibiótico. Quer dizer, se tivesse continuado usando a autoimunoterapia junto com o antibiótico, até haveria muito menos casos de resistência
ao antibiótico, porque não sobrariam cepas resistentes que depois se reproduzem em outras cepas resistentes de micróbios. Urcância é uma reprodução anárquica celular, né? Se o organismo da pessoa não reconhece essas células como próprias e começa a destruí-las no nascedouro, a pessoa pode produzir células chamadas pré-cancerosas e terminar aí, não chegar às células cancerosas, se o sistema imunológico tiver devidamente atuante, né? O câncer é muito mais frequente quando a idade, quando com a idade, uma glândula que comanda o sistema imunológico, que é uma glândula no peito que se chama timos, exatamente aqui o timos, começa a atrofiar. Aí é que começa a frequência dos casos de câncer a aumentar. Mas então o câncer é isso. A gente se, o sistema imunológico estando ativado, vamos dizer, é uma prevenção contra um possível câncer, porque o câncer não começa logo com uma quantidade enorme de células anárquicas. Começa por pequeno número. E se o sistema imunológico estiver vigilante e acabar com ele logo, mas isso também depende da idade da pessoa, se o timus ainda não atrofiou, se o sistema imunológico ainda está em plena atividade, porque depois de 55 anos começa o declínio do timus. Ele vai atrofiando. Daí a razão, no homem, por exemplo, o câncer de próstata, na mulher tem muito câncer de mama e tudo, que até dá antes, até na mulher, por causa, a mulher foi vítima da pílula anticoncepcional, que também exige muito do sistema imunológico. Se a mulher tomasse a pílula, mas fizesse a autoimunoterapia, não teria problema, porque manteria o sistema imunológico ativado. Mas a pílula exige muito do sistema imunológico, porque é um hormônio químico. Exige o trabalho. Por isso, é trabalho de lutar contra o excesso de hormônio. Então, o sistema imunológico poderia fazer o controle disso, evitando que a pílula tivesse os efeitos nocivos que tem, como todo hormônio artificial tem efeitos nocivos. Por isso que se hoje está se usando na menopausa mais o hormônio natural, os fitoterápicos, né? Isoflavonas e tudo, e fugindo do hormônio de reposição químico, né? Então, realmente, no câncer, o sistema imunológico ativado, mantendo ele ativado, principalmente depois de 50 anos, eu acho, para mim, a autoimunoterapia, pelo menos depois dos 50 anos, quando começa o declínio do timus, era hora de começar o tratamento, o uso da autoimunoterapia. Eu fui, anos atrás, eu sempre fazia uma parada para fazer um lanche quando ia para Visconde de Mauá, num posto de gasolina, que tinha também lanchonete lá, que chama-se Olá, Olá. Muito bem. Paramos ali e eu vejo uma menina, um horror, um horror. Mas olha, ela era violeta, violácea a pele, mas uma coisa, eu nunca tinha visto acne igual. Nunca tinha visto coisa igual. Pior, eu nunca vi. Até hoje. E eu vi aquela menina e eu digo, coitada, uma menina, com certeza, uma menina pobre, né? Não tem recursos e está assim, tá desse jeito. Eu vou fazer um ato de caridade, eu vou eu vou dar uma receita para ela, embora ninguém esteja me chamando para dar receita, mas eu vou dar uma receita porque eu curo isso com autoimunoterapia, tranquilamente. Eu curo. Então, falei com a gordinha, uma mocinha gordinha que estava nos servindo, disse, olha, fala com ela lá que eu posso curar esse problema dela do rosto e tudo. E eu dou isso de graça e tal. Mal eu sabia que essa menina era filha, veio a mãe dela, ela era filha do dono dos postos de Olá, o posto embaixador e o posto presidente, onde existia até o McDonald's. E veio lá, não era falta de dinheiro, não. E aí a mãe disse, não, todo de 2 em 2 meses nós levamos ela ao Rio, vamos a um dermatologista, mas ela tem 2 anos que nós levamos e não tem havido melhora nenhuma, está desse jeito. Eu digo, ela, então eu vou lhe dar uma receita
A senhora não me pediu nada, eu vou lhe dar uma receita para sua filha e dei a receita da auto-hemoterapia para ela, que chamava-se Cláudia. Bom, mas não tem importância o nome, não tem importância, né? Primeiro nome. Bom, resultado. Essa menina foi a receita mais cara que até hoje eu já prescrevi. Porque durante um ano eu não conseguia pagar nada no posto lá. Chegava lá, na caixa, o dono do posto já tinha deixado a ordem. Não recebe dinheiro meu de jeito nenhum. Não recebeu. Até que um ano depois eu decidi nem ir mais lá ao posto, porque já estava constrangido de não poder pagar nada. Quando ela se curou desse acne terrível. Ficou limpa, completamente. Ficou completamente. Uma coisa milagrosa. Completamente milagrosa. O pior caso de acne que eu já vi na vida. O cloreto de magnésio, o magnésio é de enorme importância para no uso do dia a dia, todo mundo devia tomar, porque os alimentos hoje estão pobres em magnésio. O motivo é simples demais. É que as plantas precisam muito do magnésio para respirar. É o mecanismo clorofílico delas, a fixação do gás carbônico e a eliminação do oxigênio, fazendo o contrário que nós fazemos usando ferro. O mineral é o ferro para fazer esse mecanismo de respiração dos glóbulos vermelhos, que faz o mecanismo respiratório. A planta faz, é a clorofila, que é a base do magnésio, é basicamente magnésio. É a estrutura mesmo dela. Acontece que se usa hoje em dia, o adubo químico que se usa, hoje em dia é o NPK, só nitrogênio, fósforo e potássio. Não se repõe o magnésio na terra. E acontece que, antigamente, quando as cidades eram todas de casas, as casas tinham fossas e esse magnésio que a gente eliminava pelas fezes voltava para o lençol freático. Mas hoje vai tudo para o mar, para os rios e para o mar. Então está havendo uma pauperização crescente de magnésio nas terras, por não se repor. O magnésio, a importância dele, ele que tem, vamos dizer, as duas razões mais importantes. Ele regula o metabolismo do cálcio no organismo. Ele que fixa cálcio onde deve haver e elimina cálcio onde não deve haver. Então, as calcificações de coluna, as calcificações das articulações, as calcificações das artérias ocorrem por esta carência de magnésio. As calcificações dos rins, oxalato de cálcio, cálculos, pedras de oxalato de cálcio nos rins, é falta de magnésio. Basta dar magnésio para o paciente que ele derrete esses cálculos renais que não sejam os de uratos e fosfatos, que sejam de oxalato de cálcio. Aí é falta de magnésio, de oxalato de cálcio. Então, o magnésio é tão importante que o Delbé, esse médico que usava o magnésio para lavar as feridas, ele não sabia por quê. Mas no livro dele, depois que ele publicou em 40, na Guerra de 14 a 18, ele usava sem saber por quê. E depois ele descobriu que o magnésio ativava também o sistema imunológico. E a prova disso é que na Itália, na França, ele até no livro dele tem o mapa do câncer e o mapa do magnésio. Na metade sul da França, que as terras têm magnésio, quantidade de magnésio, a mortalidade por câncer alcança 3,5%. Aliás, ele diz menos de 3,5%. E no norte da França, em que as terras são pobres de magnésio, mais de 8,5% das pessoas morrem de câncer. Agora, na Itália, ainda é muito pior. É interessantíssimo, porque como um decreto de um César ainda vale até hoje e produz efeitos até hoje, tanta gente morrendo de câncer sem saber por quê. No livro do professor Delbé, desse livro que chama-se A Política Preventiva do Câncer, de Pierre Delbé, nesse livro ele tem a incidência de câncer do norte até o sul da Itália. Por um decreto em vigor ainda de um imperador, dos Césares romanos,
era proibido transportar o sal de uma região para outra para não encarecer o sal. A finalidade é essa. Acontece que, por causa disso, e como o norte da Itália é muito rico em minas de sal-gema, sal na terra que tem só cloreto de sódio e zero em magnésio, zero, a incidência de câncer varia de 7 a 10%. No centro da Itália, onde está a capital, Roma, como o povo já usa sal do mar, mas como tem mais poder aquisitivo, tem mais dinheiro, usa um sal que já aparece um pouquinho de magnésio, 0,08% de magnésio. Já cai essa incidência de câncer para 4,5%. E no sul da Itália, onde, por pobreza, o povo usa o sal que ele dá pro gado, é a zona rural da Itália ao sul. O sal que eles dão pro gado é um sal riquíssimo em magnésio, mas que vira água, vira salmoura. Então eles têm tinas, em toda a família italiana, tem uma tina de madeira em que eles põem o sal ali e usam aquele mesmo sal. E quando ele vai virando água, ele vai usando aquela água mesmo e tempera a comida com aquilo. Isso é milenar, é tradição deles. Por causa disso, no sul da Itália, a incidência de câncer não chega a 2%. Só por causa desse magnésio contido lá. Isso tem no livro do professor Delbé, contando isso. Foi por isso que ele deu a enorme importância. É tirado, sabe de onde vem esse cloreto? Do sal lá da indústria de barrilha lá em São Pedro de Aldeia. O sal, aquele sal que eles produzem lá em Cabo Frio, eles tiram o magnésio para poder o sal virar comercialmente ter mais valor. Porque realmente, você não. O sal, você não pode empacotar um sal carregado de magnésio, sal grosso, porque ele vai estourar aquele pacote, ele é altamente higroscópico e umedece. Então, se tira o magnésio do sal, para que o sal possa ficar na prateleira dos mercados sequinho e não entupir os saleiros também. Ficar, quanto mais seco, quer dizer, quanto mais seco o sal, menos magnésio ele tem. Isto é, tirou o magnésio, para o sal fica mais caro e com menos e mais seco. Lá nessa casa que eu compro, que é lá na Herzog, na rua Miguel Couto, lá eles vendem como vem empacotado da fábrica lá de São Pedro de Aldeia. Tem várias, agora já tem várias fábricas que estão tirando o magnésio do sal para vender o magnésio separado, né? Para preparar é a coisa mais simples. 20 gramas ou 2 colheres de sopa, vamos dizer, um pouco mais do que rasa, um pouquinho acima, em 1 litro d'água, dá uma solução muito boa, vamos dizer, que corresponde em torno de 20 gramas. E toma-se, se for preventivamente, que não tiver nada, a pessoa não tiver nada, como suplemento alimentar, o que está faltando nos alimentos, toma uma xícara de cafezinho por dia. Mas se a pessoa já tiver coluna com osteofito, chama bico de papagaio, artrose, joelho e tudo, toma 2 xícaras de cafezinho por dia desse cloreto de magnésio. E ele vai eliminar essas calcificações todas que ocorrem, né? Em caso de cálculo renal, eu chego a dar 3 por dia, quando é 3 xicrinhas, cálculo de oxalato de cálcio. Elimina esses cálculos. Então, isso aí já resolve uma quantidade, realmente, os problemas. Agora, nas feridas, a gente, para lavar as feridas, não se usa essa solução forte de 20 gramas em 1 litro d'água. Usa-se uma solução que fica isotônica, como é, por exemplo, o soro fisiológico, que é 9 gramas em 1 litro d'água. O soro fisiológico, né, que é com sal, cloreto de sódio, né? Soro fisiológico. No caso do magnésio, é 20 gramas em 2 litros d'água, ou seria 10 gramas em 1 litro, é que fica isotônico. Em vez de 9, que é o caso do sal, do cloreto de sódio, é 10 gramas em 1 litro, fica isotônico. E essa solução é que serve para lavar as feridas, para infecções e tudo. Funciona melhor do que esses desinfetantes, hipoclorina e metilate, todos eles porque estimula, além de funcionar como desinfetante, ainda estimula o sistema imunológico no local, né?
As verrugas se tomam magnésio, a verruga ocorre por falta de magnésio na pessoa. A pessoa tem deficiência de magnésio e por isso esse vírus consegue se multiplicar e criando essas verrugas. Não tem nenhuma Ele importância. nunca se perde. Ele não. O sal não tem tempo de validade. Não tem esse. O magnésio não tem tempo de validade, é eterno. A falta dele é que causa os cálculos renais, porque aí o cálcio se precipita e faz as calcificações de oxalato e cálcio. Aí o cálcio, junto com o batata, o tomate, que tem ácido oxálico, espinafre, ácido oxálico, ele gera os cálculos renais, de oxalato de cálcio. Existe de uratos, que é as carnes que produzem ácido úrico, que causa uratos, e de fosfatos, que são de outros legumes que têm fosfatos. Tem muito fósforo e tudo. Agora, o oxalato é o contrário. A pessoa tem cálculo de oxalato de cálcio por falta de magnésio. O motivo é esse. Não, isso frear, eu não digo, mas eu digo, pelo menos retarda. Porque o câncer, como o que o Delbé provou no livro dele, mas provou que o indivíduo usando uma quantidade suficiente de magnésio, correntemente, a vida inteira, ele tem a possibilidade de ter câncer incomparavelmente menor do que quem tem carência de magnésio. Isso ele provou no livro dele, A Política Preventiva do Câncer, é o título do livro. O único caso que existe se a pessoa tiver insuficiência renal, tiver, por exemplo, em máquina de hemodiálise, porque aí acumula, ele não põe, porque o magnésio, o excesso, se elimina pela urina. Então não há possibilidade de haver excesso de magnésio, porque o excesso sai pela urina. Então não há problema. Agora, se a pessoa não estiver urinando, aí a passar de uma hipomagnesemia, que é o comum que as pessoas vivem, para uma hiper. Mas só se não estiver urinando. Por exemplo, uma coisa errada que eles ensinam, esse magnésio que é vendido nas farmácias, 33 gramas, e mandam dissolver em 1 litro de água. Aí está errado, aí vai dar, pode ser laxante. Aí realmente está excessivamente concentrado. Na verdade, Teria são que 20 ser gramas. ou 20 gramas em 1 litro. Ou essas 33, para quem compra na farmácia, porque hoje todas as farmácias têm, aí 1,5 litro de água. Seria até um pouquinho mais, né? Mais de 1,5 litro. Para dar a mesma proporção, né? Eu faço, não tem problema. Não, eu tenho aí, o que não falta aqui, não falta material para fazer autoimunoterapia. Aqui em casa é artigo de primeira necessidade.
Coisa simples, né? Mas isso pode resultar em tanto sofrimento a menos. O paciente não foi uma cura rápida, não. Levou mais ou menos um ano para ele, para a pele dele mudar completamente e deixar de apresentar aquelas, como se fossem escamas de peixe, e a secura também da pele, que era muito grande mesmo, dava uma aflição, ele sentiu um prurido, uma coceira terrível, ele não podia se controlar, e ele era um auxiliar de enfermagem, tinha isso prejudicava o contato dele com os pacientes ficavam com medo dele. E com esse tratamento, com a autoemoterapia, ele foi gradualmente melhorando, melhorando, melhorando. É verdade que eu dei também vitamina E, remédios que atuassem na pele, vitamina A, mas o que realmente atuou foi a autoemoterapia, foi o mais importante de todo tratamento, foi a autoemoterapia. Dei minerais também para ele, porque a pele dele não tinha vitalidade nenhuma, era uma pele ressecada, como se fosse estrias, toda ela estriada, e com aqueles relevos, que é como se fosse escama de peixe. Agora, é o único caso que eu tive de ictiose, de tratamento de ictiose. Eu não me lembro de outro caso assim tão claro de ictiose. Tem muitos pacientes aidéticos que fazem autoemoterapia e estão se dando bem. Eles mantêm as taxas de chama CD4 em níveis razoáveis. Agora, eles, como eles fazem uso também de outros medicamentos, eu não posso atribuir só a autoemoterapia. É uma melhora, o paciente vive bem. Eu tenho pacientes com muitos anos já vivendo com AIDS e vida normal. Agora, eles também fazem uso desses coquetéis, dessa coisa, junto com a autoemo. Como a autoemo só atua na parte imunológica, e a doença é uma doença que atinge o sistema imunológico, é uma imunodeficiência adquirida, né? Pode ser que a autoemoterapia esteja dando uma contribuição nesta sobrevida de boa qualidade que alguns pacientes que eu trato, não é minha área, porque eu não sou infectologista, então não é minha área, mas eu dou como um complemento, junto com outras tratamentos que eles fazem, né? E tem dado bom resultado. O caso foi do dentista. Esse dentista se contaminou com o vírus HIV no consultório. Ele não era um paciente de risco. Era de risco no sentido de que ele não se protegia como dentista das feridas de aidéticos que ele tratava no consultório dele. E fez o exame e deu positivo, HIV positivo. Eu mandei que ele repetisse, porque eu sabia que ele não era promíscuo, só vivia com a mulher dele. Era meu cliente desde os 4 anos de idade. Era um mestre em soltar pipa. Esse eu conheci ele desde pequenininho, tratei de asma dele, curei da asma dele quando ele era pequenininho, com 5 anos. E então, eu resolvi fazer a autoemo para ele, para ver o que que dava aquilo, depois do segundo exame que deu positivo. Foram 2 semestres, quer dizer, primeiro fez em vários laboratórios, 2 laboratórios, e depois, 6 meses depois, fez e deu positivo de novo. Quando chegou no terceiro exame, 6 meses depois, ele me telefonou na véspera de Natal dizendo que tinha uma grande notícia para me dar. E a notícia era que tinha dado negativo. Então, eu falei com ele, não festeja já não, repete esse exame em outro laboratório. E ele repetiu, deu negativo, e isso já se passaram uns 6 anos, né? Nunca mais deu positivo. Está negativado até hoje.
Agora, se isso foi porque ele tinha uma saúde muito boa e o autoimune foi a força a mais do sistema imunológico que derrotou o vírus HIV, conseguiu acabar com ele, não sei dizer, não era um doente. Foi um doente que eu tratei em condições muito boas ainda, desde o início. A maioria dos outros são doentes que eu já trato quando já estão com HIV há 3 anos, 5 anos, 8 anos, é diferente. Né? Esse foi logo no primeiro, vamos dizer, com 2 meses de HIV que eu comecei o tratamento. Ele se deu muito bem, quer dizer, conseguiu controlar a doença, não teve progresso nenhuma doença ao longo de anos, e vem se dando muito bem com a autoema. Ele não chegou a fazer o uso desses tratamento moderno, que é o interferon perrilhado, ele nunca chegou a fazer. Agora não está negativado, não. Ele não tem mais sintomas de qualidade nenhuma, tem as provas de atividade hepática muito boas, sempre normais, mas o vírus, os marcadores de vírus permanecem. Mas isso vai permanecer o resto da vida, porque todos os casos de hepatite, sempre os marcadores permanecem. A pessoa pode curar a doença, mas fica a marca. O Ascaridil é um medicamento que é usado para verme. O matéria-prima chama-se, o genérico seria cloridrato de levamisol. O Ascaridil foi descoberto, por acaso, por uns médicos americanos que, fazendo uma campanha contra a verminose na Califórnia, eles verificaram que os pacientes com leucemia tinham tido bom resultado, tinham melhorado com pacientes com leucemia. Mas tinha se dado o remédio para verme, pensando, era uma campanha contra a verminose na população mais pobre lá da Califórnia. Né? Bom, então, eles resolveram estudar o cloridrato levamisol e descobriram que ele tinha um enorme potencial de estímulo imunológico. E ele funcionava em uma série de doenças, em herpes, funcionava muito bem em herpes simplex, herpes zoster, e até em hanseníase ele foi usado com ótimo resultado. Artrite reumatoide e também em câncer, também estimulando o sistema imunológico. Eles usavam como coadjuvante da quimioterapia e da radioterapia, como coadjuvante. Mas, misteriosamente, o produto com esta finalidade, que chama-se estimamisol, foi retirado do mercado. Nunca mais existiu. Mas eu, como eu tenho a cópia dele, estimamisol, num dicionário de especialidades farmacêuticas, chama DEF, eu tenho a cópia, eu tirei a cópia e tirei a cópia do Ascaridil. Então eu tenho, porque quando eu dou hoje para os meus clientes Ascaridil, para clientes que não têm verme, eles podem achar, poxa, pela idade dele deve estar esclerosado. Está dando, eu não tenho verme, ele está me dando Ascaridil. Estou com artrite reumatoide, está me dando Ascaridil. Estou com herpes labial, está me dando Ascaridil. Estou com herpes zoster, aqui está me dando Ascaridil. Ele deve estar esclerosado, alguma coisa. Então eu dou sempre junto, tenho no consultório uma quantidade de cópias, as duas, para mostrar que é a mesma substância, o Ascaridil e o estimamisol. Os dois são o mesmo medicamento, com a mesma matéria-prima, cloridrato e levamisol, na mesma dosagem, tudo igual. Então eu substituo com o Ascaridil, mas o paciente leva um xerox das duas indicações, de verminose e de estímulo imunológico, para ele saber que não está tomando remédio só para verme. Né? É assim que eu faço. E aí faço paralelo, Ascaridil eu acrescento. Artrite reumatóide eu sempre uso Ascaridil e autoimunoterapia. Em herpes também, herpes simplex, herpes zoster. Esses são os casos que eu uso. Pessoas que também têm infecções
viróticas muito frequentes, estão sempre gripados e tudo, eu uso o Ascaridil e funciona muito bem. O cloridrato levamisol. O cloridrato levamisol, ele é um modulador imunológico. Ele não é um estímulo imunológico. Agora, somado o cloridrato levamisol à autoimunoterapia, um modulando, no caso. Por isso que o cloridrato levamisol funciona muito bem numa doença autoimune, provavelmente em outras, mas a experiência que existe é só na artrite reumatoide. E tomando 2 comprimidos por semana durante 8 semanas. E depois dá um intervalo, e depois de 1 mês para liberar o organismo do produto e tal, e depois faz outra vez. Como imunomodulador, ele vai ajudar muito numa doença autoimune que se chama artrite reumatoide, né? E funciona em muitas outras, até na doença, na lepra, na mal de Hansen, ele é usado, o cloridrato levamisol. E na brucelose, uma série, nas infecções, tem excelente resultado na herpes simplex, de zóster, os dois tipos, né? Genital, labial, herpes labial, herpes genital, tudo isso funciona. O Ascaridil, isto é, o cloridrato levamisol, ele funciona muito bem nisso. Exatamente, porque ele regula todo o metabolismo do cálcio. Ele fixa o cálcio onde ele deve existir, por exemplo, nas osteopenias, nas osteoporoses, ele fixa. E elimina o cálcio de onde ele não deve existir, das artérias, das articulações, ele elimina os cálculos de oxalato de cálcio dos rins, ele elimina as calcificações generalizadas que existem nas bursites, nas bursiceroses calcificadas. Onde houver o cálcio fora do lugar, ele elimina. E onde houver falta de cálcio, ele fixa, desde que seja dado junto com o cálcio. Que a pessoa tenha uma alimentação rica em cálcio, ele vai fixar. Então não há o menor risco para quem toma cloreto de magnésio em tomar excesso de cálcio. O risco do excesso de cálcio, da calcificação de artérias, articulações, é quem não está tomando magnésio, que regula a distribuição do cálcio. Aí existe. Realmente, muita gente pensa, quem tem artéria esclerose não pode tomar cálcio, porque vai endurecer as artérias. Vai mesmo, se não tomar com magnésio, vai. Mas se tomar junto com magnésio, não, porque o cálcio só vai fixar onde ele deve. Ele é que é o regulador da distribuição do cálcio. Essa é que é importante. Mulheres grávidas podem fazer autoimunoterapia. Não há perigo nenhum, amamentando. O leite vai conter mais anticorpos do que se ela não fizer autoimuno. A criança vai receber um reforço imunológico, né? As pessoas que estão fazendo químio e radioterapia devem fazer, no caso especificamente, vamos dizer, da quimioterapia. A rádio não há necessidade dela fazer autoemo, porque não vai acrescentar nem beneficiar nada. Mas as pessoas que estão fazendo quimioterapia, como a quimioterapia afeta negativamente o sistema imunológico, porque ela atua como imunossupressora, não só sobre as células neoplásicas, células cancerosas, mas também sobre as células boas de defesa. Então, a autoemoterapia feita simultaneamente com a quimioterapia evita que o sistema imunológico baixe demasiadamente, porque nós não temos, não existe ainda uma quimioterapia que seja dirigida especificamente para a célula cancerosa. Ela debilita também as células de defesa. E aí a autoimune vai contrabalançar, vai reduzir os efeitos nocivos da quimioterapia, embora não vai anular os efeitos nocivos, mas vai reduzir. Isso aí seria válido, porque no caso da gangrena, por exemplo,
Eu tive uma paciente que teve uma úlcera de perna e de pé, aliás, pegou o tornozelo dela. E já estava, se via até os tendões, estava no caso que chegou a nível de amputação. Foi então, estava marcado para 2 ou 3 dias depois a amputação desse pé. Essa senhora era diabética há muitos anos. Então ela, a família me chamou, uma pessoa da família me chamou, e eu fui lá no Lins de Vasconcelos atender e achei que haveria... deveria ser tentada a autohemoterapia para, nesse caso, que ainda havia possibilidade de evitar essa amputação. Eu fiz, então, prescrevi a autohemoterapia, ela fez um tratamento de alguns dias, algumas semanas, e a úlcera fechou e ela não teve que amputar e veio a falecer uns 20 anos depois com o seu pé. Ela faleceu ainda consequente à diabetes, porque ela faleceu em consequência de um acidente vascular agudo, um infarto do miocárdio, que é a diabetes produz esses acidentes vasculares, né? É um fator que desencadeia, né? E ela foi a falecer disso, mas morreu com um pé que ia ser amputado uns 20 anos antes. Quer dizer, ela ganhou 20 anos de uma qualidade de vida maior, porque já que ela podia caminhar, andar perfeitamente, tudo, e sem o uso de nenhum aparelho, sem nada. E na cegueira? Na cegueira, o que há é isso, é que a diabetes produz uma arterite, uma inflamação na íntima das artérias. É por isso que leva à cegueira, a falta de oxigenação dos tecidos em função do entupimento. Como a autohemoterapia pode realmente influenciar em alguma coisa, porque ela dá uma proteção maior à célula. Ela aumenta a resistência da célula a essa irritação da glicose. Não que ela cure, ela não atua na diabetes, mudando ou curando o paciente da diabetes, não, de maneira nenhuma. Mas ela, pelo menos, protege a célula. E as consequências, os efeitos adversos, levam muito mais tempo para ocorrer. É uma forma de retardar a destruição celular que ocorre em função da diabetes, né? Que vai afetando todo o sistema vascular, né? Não afeta só os pequenos vasos, não, afeta até os maiores. Depois, é uma doença que precisa ser combatida com muitos antimedicamentos que atuam contra os radicais livres. Não é só controlar a glicose, é necessário evitar a agressão à célula pelos radicais livres. Isso aí com vitamina E, vitamina C, selênio, várias substâncias protegem a célula. Então, a gente, tudo que for feito para evitar os danos causados pelo excesso de glicose, tem valor. Olha, realmente a amplitude é muito grande da ação da autoemo, porque ela atua sobre o sistema imunológico, de um modo geral, quadruplicando uma área do sistema imunológico, que é o sistema retículo endotelial, aumentando os macrófagos de 5 para 22%, e ele é o responsável por toda essa limpeza. A autoemo, aumentando nos macrófagos, faz com que todo o sistema de limpeza dos agressores que ocorrem no organismo, seja de vírus, seja bactérias, seja células anormais, pré-cancerosas, tudo isso pode ser, pela ativação do sistema imunológico, pode ser inibido e evitar as consequências. Então é válido, realmente a autoemo tem uma aplicação muito, muito ampla. Além de que há uma coisa que eu constatei, que ela atua numa área do sistema nervoso, que é a área do sistema nervoso autônomo.
ela harmoniza o sistema vago-simpático. E com isso ela dá uma tranquilidade maior às pessoas. As pessoas tensas tendem a ser simpaticotônicas. E isso causa contração vascular. Isso favorece a hipertensão. A autoemo vai manter sob controle a pressão, mantendo o equilíbrio correto entre o sistema vago, que dilata os vasos, e o sistema simpático, que contrai. Isso é uma outra ajuda, junto com outros recursos, não sozinho, a autoemo, mas já é um auxiliar no combate à hipertensão, que é uma doença que atinge bilhões de pessoas no mundo, né? É uma coisa hoje devido às tensões, do estresse, da vida moderna, do medo, da insegurança, disso tudo, hoje a hipertensão está se tornando um problema de saúde pública muito grave. E a autoemo, pelo menos equilibrando o sistema neurovegetativo, ela já contribui para que as consequências da hipertensão sejam menos graves, né? Ou prolongue o período de bem-estar da pessoa, né? Sempre, porque o mínimo que se pode dizer é que, atuando sobre o sistema imunológico, que existe uma curva, o sistema imunológico cresce a partir do nascimento, a criança nasce praticamente com o sistema imunológico praticamente não funcionante, porque ela recebe a última carga da placenta, quando se contrai, joga uma quantidade enorme de anticorpos para dentro da criança. Durante 6 meses, ela vive protegida por esses anticorpos que ela recebeu da mãe. Então, seria até um caso, durante a gravidez, a mulher fazer autoemoterapia para que a criança nascesse com o sistema imunológico potencializado, ativado. Aí, depois que termina esse período, é que começam as doenças infantis, exatamente porque terminou, vamos dizer, a reserva imunológica da criança terminou. E aí começa ela a construir o seu próprio sistema imunológico naturalmente, na luta contra o meio ambiente, contra os agressores que estão em volta. Nesse período, aí, quando terminou e começa a reconstruir, também ocorre hoje uma coisa muito boa, que a medicina avançou muito, daí a mortalidade infantil tem diminuído muito, começa o programa de vacinas, que é um exercício do sistema imunológico. As vacinas são um exercício, porque é a mesma coisa, a vacina produz o mesmo efeito das agressões produzidas pelas doenças. É a doença atenuada, apenas de uma forma que o organismo não corre o risco de adoecer, a não ser uma vacina defeituosa, né? Mas se tiver perfeita, ela não causa doença, ela causa imunidade à doença. Então, a criança vai crescendo o seu sistema imunológico até chegar ao pique, ao máximo, entre os 14 e os 16 anos, quando ele atinge a plenitude. Aí se mantém nesse nível até em torno dos 55 anos, nessa faixa. Aí começa o declínio do sistema imunológico, quando o timus, a glândula que comanda todo o sistema imunológico, que é uma glândula no peito que nós temos, começa a atrofiar. Então, daí por diante, a autoemoterapia tem um enorme valor, porque vai retardar essa curva de declínio. Então, seria aí indispensável. Antes, ainda o sistema imunológico está muito bom. Tem pessoas que têm ele menos eficiente, outros mais, dependendo da alimentação. Se a pessoa se alimenta muito mal, né? Com falta de nutrientes que estimulam o sistema imunológico, vitaminas, sais minerais, tudo isso, ou proteína mesmo, deficiência de proteína, porque o anticorpo é formado de proteína. Então, se ele tem uma alimentação deficiente, vai ter um sistema imunológico deficiente. E por isso que há muitas pessoas que vivem praticamente a vida sem doença, resistindo a toda essa agressão do meio ambiente, das doenças, né? Infecciosas e tudo, não tem nada, e outros
Toda hora estão doentes, né? Porque tem o sistema imunológico debilitado. Mas a autoema ajudaria, nesse caso, a contrabalançar essa. Não que não deva ser ensinado a se alimentar corretamente, né? Para poder estimular o sistema imunológico, mas sempre iria contrabalançar essa deficiência na área da alimentação. Nenhum mal, porque apenas é que do quinto ao sétimo dia é que o sangue já está, foi praticamente grande parte reabsorvido, e o estímulo imunológico que ocorre em função desse sangue significar um corpo estranho no organismo e que o sistema imunológico se ativa para rejeitar esse sangue, para eliminar, esse estímulo está declinando. Se fizer com menor espaço de tempo, não há esse declínio. Ele se mantém sempre naquela faixa dos 22, 20, 22% de macrófagos, quando o normal é 5%. Não vai haver nenhum prejuízo. Não há necessidade, vai sacrificar o paciente, porque na realidade ele vai ser perfurado a veia mais vezes e tudo. E não há necessidade. Se for de 7 em 7 dias, é quando ele chega ao mínimo e há uma reativação. Quando eu preciso que o paciente se mantenha no nível máximo, eu faço com 5 dias de intervalo, aí não chega a ver o declínio que ocorre no quinto ou sétimo dia. Perfeitamente. Eu só mando fazer interrupção aos pacientes exclusivamente para descansar músculos e veias, mais nada. Se a pessoa não, se as veias são usadas alternadamente, não pega sempre do mesmo braço e vai alternando, e se os músculos também são usados alternadamente, ora na nádega, o glúteo do lado esquerdo, depois direito, depois do deltóide, que é do braço direito, depois esquerdo, aí não há necessidade de interromper. Mas como cansa, aí é necessidade de interromper. Não, sempre a mesma coisa. A única diferença é que quando nas doenças autoimunes, eu às vezes uso até 20 ml nos casos mais graves, e dividindo em quatro lugares, aplicando cinco em cada braço e cinco em cada nádega, para desviar esse sistema imunológico viciado em atacar o próprio corpo, quer dizer, um sistema imunológico que está pervertido, que em lugar de cumprir a função dele, que é nos defender contra os agressores, contra tudo aquilo que nos prejudica, ele está atuando contra o próprio corpo como se fosse um inimigo. Sendo no caso de um artrite reumatoide, afetando articulações e tornando, criando até deformações criadas pelo sistema imunológico, que eu acredito que esteja pensando atender a um pedido do inconsciente para desviar um sofrimento psíquico para uma área física. E com isso, enquanto a pessoa preocupada com os seus órgãos, seus dedos deformados e tudo, está esquecendo os problemas psíquicos que motivaram o desvio, a perversão imunológica. Mas que atendendo é uma desgraça a gente sofrer só para sofrer fisicamente, só para aliviar psiquicamente as tensões, né? Mas acontece, eu tenho provas disso. Isso eu tenho provas disso. Muitos casos. Aí depende muito da criança, porque eu já tive há pouco tempo uma criança de 5 anos que aceitou perfeitamente a autoemo, porque tem um controle emocional tão bom que eu, explicando a ela que ela ia ser beneficiada, era uma criança asmática, uma asma grave, e que ela já estava cansada de sofrer a falta de ar. Então, uma criança com um nível, talvez, de raciocínio muito ativado, muito
uma criança muito inteligente, ela se convenceu que valeria a pena. E aceita a autoema perfeitamente. Até quem mais sofre quando ela toma autoema é a mãe, muito mais do que a criança. A mãe sofre pela criança. Para mim, é a área em que deveria ser mais utilizada a autoema dentro da geriatria. Onde é justamente porque corresponde à época que o sistema imunológico está em declínio. Funciona ajudando a cicatrização das escaras. Lógico que não pode colocar peso sobre o local, tem que evitar com aquelas protetores, né? Porque a escara é produzida por um atrito contínuo da pele sobre o leito e fica, além do atrito, é a falta de oxigenação pela pressão local, os vasos sanguíneos não abastecem de oxigênio, os tecidos eles tendem a se destruir, né? Mas a autoema vai ajudar a reconstruir, a cicatrização se tornar mais rápida. Esse vírus, que agora está muito frequente no colo do útero e tudo, eu ainda não tenho experiência porque eu não sou ginecologista, então eu não tenho essa experiência. Mas eu acho que valeria, porque como atua de modo geral contra vírus, e o HPV é um vírus, eu acho que deveria também ser usado. Mas só que isso aí os ginecologistas é que teriam que fazer a experiência e introduzir isso numa prática comum, se funcionasse bem, como acredito que deve funcionar, porque funciona em outros vírus, não será nesse que será diferente. No vitiligo também não vi efeito da autoema. Esse eu não eu já usei. O que eu usei é o seguinte, a única coisa, o único benefício que eu notei no vitiligo é que o vitiligo, essas manchas aumentam muito nas fases depressivas das pessoas, quando ficam tensas, muito tensas, elas pioram. Porque o vitiligo não se sabe até hoje realmente o motivo de ocorrer essa falta de pigmentação. Não se sabe. Mas, como o sistema neurovegetativo se equilibra e melhora, esses pacientes evita essas recaídas, essas fases ruins em que há um aumento muito grande das manchas de vitiligo. Mas não vai curar vitiligo, não vai ter nenhum efeito de cura. E isso é altamente válido, muito válido. Uma das coisas, há um tipo de amigdalite que eu usei autoemo e com resultado muitíssimo bom, é a amigdalite devido a um streptococcus beta-hemolítico. É a amigdalite que resulta em febre reumática e que resulta em dano no coração, prejuízo com atrofia da válvula mitral, que depois vai ter que só a cirurgia vai corrigir. E essa amigdalite é extremamente resistente aos antibióticos, a tudo. E a autoemo, junto, logicamente, também com o antibiótico, vence essa. Eu já curei muitos casos de febre reumática, em que a origem dessa infecção era na garganta, as amidalexões portadoras, onde o micróbio se aloja bem e se protege dentro das amígdalas, o streptococcus beta-hemolítico. Né? Então isso funciona muito bem. O João, por exemplo, um rapaz que hoje já é homem, criança, teve febre reumática gravíssima mesmo, uma coisa muito grave, foi a autoemo que salvou, curou ele, e ele ficou sem lesão nenhuma. A outra que eu ia lá, a Petrópolis até, lá, e que eles foi um caso que eles consideravam até perdido. Eu nunca vi antistreptolizinas, ASO, que é a sigla, de mil e tantos, quando o normal vai até 200. É a coisa mais grave. E foi isso que foi a autoemo que conseguiu salvar essa menina. Bom, funcionaria primeiro.
Se, esse paciente normalmente estará sobre um tratamento quimioterápico ou radioterápico. Num caso ou no outro, como ainda não se descobriu uma quimioterapia específica para a célula cancerosa, ela atua também sobre as células normais, baixando com isso o nível imunológico e fazendo com que o paciente se torne vulnerável a outro tipo de câncer, a repetição daquele câncer ou em outro órgão, em outro lugar. Mantendo esse sistema imunológico ativado, a quimioterapia vai ter o seu lado positivo, de destruir a célula cancerosa, e vai ter minimizado o lado negativo, destruindo as células boas que protegem contra a repetição desse câncer, que seria a metástase, quando seria o câncer, o mesmo câncer em outro órgão. Ou um novo câncer em outro órgão, de até de tipo diferente. E aí seria a autoimunoterapia muito útil. Seria no caso do câncer. Isso no caso do paciente sob quimioterapia. No caso de radioterapia, também a radioterapia prejudica muito o sistema imunológico. E a autoimunoterapia iria resgatar esse prejuízo, vamos dizer, reativando o sistema imunológico e evitando um outro câncer. Então é válido nos dois casos. O paciente, agora, não dizer que vai curar o câncer. Ela vai ajudar os meios que curam o câncer, radioterapia ou quimioterapia, ou no caso mesmo uma cirurgia, mas que células que estavam fora daquele local retirado e que pudessem ir através dos linfáticos atingir outros órgãos, ele pode evitar que essas células progridam, matando ela no nascedor, evitando a multiplicação dela. Então vale a pena também. Nenhum. Todos devem ser usados. Pode ser usado em qualquer caso, não há nenhum caso que não seja útil. Pode não ser suficiente a ação da autoimunoterapia e não resolver o caso, mas de qualquer maneira, pelo menos, vai evitar ele se tornar mais invasivo, mais rapidamente invasivo. Vai ter uma ajuda, né? Sem resolver, mas uma ajuda. Isso funcionaria, isso seria de grande valor, de uma economia enorme nesse. Por quê? Porque as pessoas que estivessem já atacadas pelo mal, por um desses males, elas teriam a sua recuperação, a restauração da saúde mais acelerada. Seria menos tempo de doença. Porque quem cura realmente é o sistema imunológico. Não é antibiótico que cura. Antibiótico é apenas bacteriostático. Só faz evitar a reprodução dos micróbios. Mas quem termina a infecção, de curar a infecção, é o nosso próprio sistema imunológico. Então isso seria, no caso, uma ação. E a outra, as pessoas que ainda não se contaminaram, se estivessem sob a ação da autoimunoterapia e com o seu sistema imunológico ativado, elas não pegariam, não teriam a doença. Então seria, evitaria que a doença se espalhasse num número maior de pessoas. E com um detalhe importante, quando a doença vai se repicando de uma pessoa a outra, o micróbio, o vírus, se torna cada vez mais ativo e mais virulento. A repicagem que aumenta, é como se fosse um exercício que ele faz, se tornando mais violento. Então seria de grande valor. Mas aí teria que ser, vamos dizer, uma prática corrente. Todo mundo fazer autoimunoterapia para todos. Ó, nós, é uma coisa que nós dizemos, eu e a Vera, não tomamos vacina antigripal. Não é que foi uma excelente medida que o Ministério da Saúde tomou em o idoso, e seria até melhor que nem fosse só idoso, todas as idades tomassem, fizesse a vacina contra a gripe. E é todo ano, existe um programa, então, como o idoso é mais vulnerável às pneumonias e tudo, a parte respiratória, então foi, como o Ministério provavelmente não tem recurso para estender a toda a população as vacinas, escolheu o grupo de risco, que é o idoso. Nós não usamos, por quê?
Porque com a auto-hemoterapia, estando com o sistema imunológico ativado, as gripes são cada vez menos frequentes. E como também essas vacinas se limitam a dois, três tipos de vírus, normalmente três, e há uma centena de vírus de gripe, também não é uma garantia. E eu prefiro a auto-hemoterapia, que pelo menos eu estou com resistência a todos os vírus. Né? Essa é a razão principal. Né? Ajuda aí demais, desde que seja feito o mais rapidamente possível depois do acidente vascular cerebral. Porque se for um acidente hemorrágico, a auto-hemoterapia, os macrófagos devoram a fibrina que está entupindo os vasos e ele restabelece a circulação muito mais depressa. Então tem um enorme valor, mas agora aí depende de rapidez. Quanto mais rápido, agora mesmo tive há pouco tempo um paciente que teve um acidente vascular lá em Visconde de Mauá e que eu logo prescrevi, a recuperação foi muito mais rápida do que seria só com a fisioterapia, com esse que praticamente deixando a natureza fazer a fagocitose dessa fibrina, desentupir. Mas desentupir com 5% de macrófagos é bem mais lento do que com 22%. Né? Aí, nesses casos, eu passo de 5 em 5 dias para não haver a queda, voltar aos 5%, para manter os 22%, enquanto o paciente está desobstruindo a artéria, lá a área entupida. Né? Não, aí não há hipertensão, não é por entupimento, é por espasmo arterial. Né? Aí o que vale a auto-hemoterapia é porque a hipertensão é mais de origem psicossomática. A grande 95% dos casos de hipertensão são hipertensões chamadas essenciais. É o nome que a medicina dá quando não existe uma causa definida. Não se sabe o que é. Sabe-se que tem muita relação com o lado emocional. Muito. É a hipertensão essencial. E que a grande maioria, existe um número muito pequeno, parcela pequena, que é a hipertensão renal, uma substância que produz hipertensão, que se chama renina, e existe outro número de hipertensos que é devido ao sangue circular mal, por estar com excesso de gorduras no sangue, colesterol, HDL, esse LDL, o ruim, né? Colesterol e triglicerídeos muito altos, então há uma hipertensão porque o sangue circula com menor velocidade. Mas, de qualquer maneira, a auto-hemoterapia funciona muito bem porque vai atuar, no caso mesmo da essencial, essa que representa mais de 90% dos casos, vai atuar no sistema neurovegetativo, reequilibrando o vago simpático. E na hipertensão é uma dominância do sistema simpático que contrai os vasos sobre o sistema vago que dilata os vasos. E reequilibrando ajuda o tratamento da hipertensão. Também, porque remove o ácido úrico, pode ser removido, o ácido úrico na gota é quando o ácido úrico ultrapassa os 7 miligramas por cento, né? E então, nesse caso, vai a 8, 10, o ácido úrico se cristaliza dentro dos tecidos sob forma de agulhas e é por isso que é tremendamente doloroso. E no caso, a auto-hemoterapia vai fazer com que esse corpo estranho, no caso, está funcionando esses cristais, na realidade são vistos pelo sistema imunológico como um corpo estranho. Então ele vai tratar de retirar, de eliminar esses cristais que estão dentro dos músculos e produzindo dor. Né? Então vale também. Quando Beckenbauer pendurou as chuteiras, deixou de ser jogador e passou a ser técnico da seleção alemã, ele disse que ele atribuía o desempenho físico dele à auto-hemoterapia, que antes de cada jogo ele fazia uma auto-hemoterapia de 10 ml em todos os jogos, fazia sempre.
E ele atribuía isso tanto à saúde que ele tinha quanto à resistência física nos jogos. Isso foi a declaração dele quando deixou de ser jogador e passou a ser técnico da seleção alemã. Poliomielite é um, como a dermatomiosite, são doenças, e a artrite reumatoide, são doenças autoimunes. Toda doença que tem uma origem autoimune, quer dizer, tem como origem uma perversão do sistema imunológico, que ataca o próprio corpo como se fosse um corpo estranho, é válida o uso da autoimunoterapia. Por quê? Porque, em primeiro lugar, a aplicação do sangue, e se for difundida em vários lugares, melhor ainda, desvia a agressão imunológica para o sangue, diminuindo a pressão da agressão sobre os tecidos que estão sendo agredidos. No caso da poliomielite, tecido muscular. Na dermatomiosite, tecido muscular e cutâneo. Então, desvia. A experiência eu tive com a dermatomiosite, mandado por minha colega dermatologista, a doutora Rícia Florião. Agora, poliomielite ainda não usei. Não usei em nenhum caso. Agora, vai funcionar da mesma maneira. Agora, isso por quê? Porque vai, primeiro, desvia. E a segunda razão de funcionar da doença autoimune é que o sangue, como ele é universal dentro do organismo humano, ele atinge cada milímetro cúbico do nosso corpo, praticamente, tirando os cabelos, os pelos, mas até dentro da pele, qualquer centímetro quadrado de pele e qualquer centímetro quadrado de qualquer órgão está sempre com sangue. Até os ossos têm menos, mas tem sangue, pelo menos dentro do osso, da medula óssea, né? Então, como ele está em todo lugar e como essas doenças autoimunes são uma inversão da função imunológica, quer dizer, uma função que é de proteção se torna de agressão, na realidade, por perversão do sistema imunológico, quando ele é desviado, primeiro diminui a pressão da agressão. Isso é uma coisa. E segundo, e aí é muito importante, mas isso eu não posso provar, porque só a pesquisa laboratorial poderia provar. Os casos, como o sangue contém os mesmos elementos que esse sistema imunológico está agredindo, seja qual for a doença autoimune, vai criar nesse sistema imunológico uma espécie de perplexidade. Ele vai ficar em dúvida, ele vai dizer por quê, imaginando uma pessoa, por que eu estou agredindo a mim mesmo se nesse sangue contém os mesmos elementos que tem lá o que eu estou agredindo? Então, ele faz o reconhecimento do que é próprio, do que não é próprio. Quer dizer, ele estava agredindo nas doenças autoimunes o corpo como se fosse um corpo estranho. E ele vai acabar reconhecendo essas áreas que ele está agredindo como próprias através dos elementos do sangue que são os idênticos àquelas áreas agredidas. Mas isso eu não posso provar, isso é apenas um exercício de inteligência, para tentar explicar o porquê que há curas de doenças autoimunes, curas definitivas, não é melhora apenas. A melhora é muito bem explicada, simplesmente desvia a agressão para o sangue e, naturalmente, diminui a agressão para os lugares onde ele está agredindo. Isso é assim, uma parte. Mas a outra, essa da cura, a única explicação é a indução que se chama tolerância imunológica. Isso que ocorre nas alergias, né, que eu tenho ótimo resultado e tudo, que é uma intolerância imunológica. Há uma excessiva reação imunológica contra alergenos, né, contra substâncias que agridem e que acabam afetando o próprio organismo. De tanta luta contra os alergenos, acaba isso no caso das alergias. Isso funciona muito bem nas alergias. Todas é um excelente recurso terapêutico, a autoimunoterapia. Ah, sim. Nesses casos, as duas crianças tinham comprovadamente
uma disritmia, eram disrítmicas. O eletroencefalograma delas era normal e tinham convulsões, que são chamadas convulsões epiléticas, epileptiformes, né? Convulsões. As doses de fenobarbital que eles estavam usando eram tão altas para evitar as convulsões que as crianças já não estavam não tendo convulsões, mas estavam praticamente impossibilitadas de estudar, de andar de bicicleta, não tinham condições de mais nada. E então eu usei a auto-hemoterapia nessas duas crianças, isso com intervalo de uns 20 anos entre uma e outra, para apenas limpar esse excesso de, eliminar esse excesso de barbitúricos que estava impregnando o cérebro dessas crianças. Acontece que depois que houve a desimpregnação e as crianças passaram a ter uma atividade normal, podendo brincar à vontade, andar de bicicleta e tudo, vivendo a vida normal, deixaram não voltaram as crises convulsivas, sendo que uma delas tem seguramente uns 20 e tantos anos. E a outra tem aí, aqui de Mauá, uns 3 anos, mais ou menos isso, uns 3 anos, não voltou. Mas eu não fiz com essa finalidade, foi apenas com a finalidade de eliminar esse excesso de impregnação de drogas barbitúricas que estavam no cérebro dessas crianças. Né? Agora, se eu tivesse depois pedido o eletroencefalograma dessas crianças e comparado com o anterior, antes delas começarem o uso dos barbitúricos, essa comparação é que resolveria, poderia provar se atua realmente corrigindo as ondas cerebrais e colocando em nível de normalidade essas ondas cerebrais. Mas eu não tenho a prova disso. Mas isso é uma coisa que futuramente pode se provar com a maior facilidade. É que eu apenas pensei, como clínico, resolver o problema apenas que havia e depois... O outro resultado foi até inesperado, nem era o objetivo da auto-hemoterapia. Medicina é a arte de curar. Então eu só tenho um único compromisso com meus pacientes: aliviar o sofrimento deles e, quando possível, curar. Por isso que eu não respeito os padrões chamados que se diz os padrões científicos, isso eu não posso fazer porque não é comprovado pela ciência. Para mim, o que comprova qualquer coisa é o efeito do tratamento. Se ele produz benefício para o paciente, é um tratamento científico, mesmo que nós não saibamos qual o mecanismo de ação desse tratamento. E eu faço, eu uso os recursos, sejam quais forem, para beneficiar os pacientes, para que eles se beneficiem e, pelo menos, tenham o alívio do sofrimento e, se possível, a cura do paciente. Agora, depois, então, porque eu tenho uma mente de investigação, com uma forte tendência à investigação, depois eu não me satisfaço com isso e procuro encontrar uma solução, procuro encontrar algo que me satisfaça, que eu entenda por que que ele funcionou. E depois de já ter curado o paciente, depois de ter dado o resultado, aí eu tenho interesse em investigar o porquê. E quando eu não consigo, porque eu não tenho laboratório, provar o porquê, eu sempre procuro um raciocínio lógico que me leve à conclusão do porquê. Por exemplo, no caso das alergias, o paciente, fazendo a auto-hemoterapia, ele tem uma grande melhora da alergia. Bom, alergia, na realidade, não é nenhuma doença. É uma reação do sistema imunológico ativada, uma reação exacerbada, devido ao grande número de agressões que o ser humano sofre no dia a dia. No ar que ele respira, poluído, nos alimentos que ele come com substâncias
que são agentes conservantes, mas que trazem prejuízo para ele, corantes que usam nos alimentos, isso tudo são agressões. Então, o organismo das pessoas mais exigentes luta demasiadamente contra isso. Há até uma suspeita bem fundada de que as pessoas que são muito alérgicas têm muito menos chance de ter câncer, porque têm um sistema imunológico mais zeloso, mais ativado. Isso já é uma suspeita. Ainda não é provado, mas já está se suspeitando muito disso. Então, o que eu então procurei encontrar uma solução para explicar o que é a alergia e o que representa a cura através da autoimunoterapia. Como se dá essa cura? Inventei uma forma que me satisfez. Como o alergeno é um corpo estranho, ele não é aceito pelo sistema imunológico, daí a briga contra ele e daí as consequências para o paciente, que se tem alergia a inalantes, o que acontece? Ele começa a espirrar, tentando eliminar pelo catarro o alergeno. Se esse alergeno vai lá para os pulmões, o sistema imunológico produz, agride aquilo e produz uma secreção para tentar com essa secreção que ele, tossindo, elimine esses alergenos que estão agredindo. Então, na realidade, é uma forma de defesa. A doença não é nem doença, é uma defesa contra o que está fazendo mal, que não deveria existir no ar que está respirando, não deveria existir no alimento que ele está comendo. Muito bem. Então, o que acontece quando se faz a autoimunoterapia? Esses alergenos acabam indo para o sangue, eles acabam se fixando, passando do pulmão para o sangue, passando do nariz para o sangue, porque todos esses órgãos estão cheios de sangue. Quando o sistema imunológico vai lutar contra esse alergeno, ele vai encontrar o que ele considera que não é... Quer dizer, ele vai identificar o alergeno, vai captá-lo e vai tratar de eliminá-lo, como um corpo estranho. E com isso ele vai... Agora, ao mesmo tempo, ele vai descobrir como inativar o alergeno, como ele vai lutar contra ele, já que ele identificou como um corpo estranho. E acaba com isso induzindo o que chama tolerância imunológica. Ele acaba aceitando como próprio o que antes ele considerava um inimigo. É o que chama, quem diz que descobriu o maior alergista que o mundo já conheceu, viveu 2000 anos antes de Cristo. Chamava-se Mitrídates, o rei Mitrídates, um rei grego. Ele descobriu que, quando ele tinha 10 anos de idade, ele descobriu que tomando doses diminutas de dois venenos que se usavam para matar os reis na época, que era cicuta e o arsênico, eles punham sempre no vinho, que era o alimento que mais disfarçava o veneno, e ele descobriu que tomando doses diminutas e crescentes ele ficava imune. Não sei como ele descobriu isso. Sei que o prazer dele era ter sempre um provador, que ficava sempre ali, tinha que tomar o vinho. Quando o provador tomava o vinho e caía morto, fulminado, ele pegava com um gole, ele tomava o resto da taça de vinho e era considerado pelo povo como tendo poderes divinos. Porque todo mundo tinha assistido a pessoa tomar e morrer fulminado. E ele tomando o resto, em uma quantidade muito maior do veneno. Então, ele descobriu que o próprio veneno criava defesas contra o veneno. O veneno criava os anticorpos contra o veneno. Mas, para isso, ele fazia em doses crescentes. E é o princípio da vacina. É o que se faz quando se fabrica o soro antiofídico, para depois a gente nos salvar da picada de cobra, é injetar no cavalo doses crescentes de veneno, até que o cavalo suporta doses que matariam na primeira dose instantaneamente o cavalo. E aí já está com esse sangue desse cavalo é retirado, separado o soro, e esse soro, a parte branca, né? A parte vermelha dos glóbulos é jogada fora, fica com a parte branca, e essa que é o soro antiofídico. Mas quem descobriu isso tudo foi o rei Mitrídates, 2000 anos antes de Cristo. Conferir sempre. Nunca aceitar nada como isso é coisa do passado, isso é atrasado, é demodê, está fora de moda.
somar sempre, em lugar de substituir com os ensinamentos novos, substituir os antigos, se possível sempre somar o antigo com o novo. E sempre conferindo, nunca aceitando como isto não funciona sem conferir. Desde que, lógico, não haja prejuízo para quem vai usar esse tratamento. Mas sempre, sempre somando. Por exemplo, a ventosa, que hoje não se usa, agora está se voltando a usar no Japão, até com aspiração e tudo, foi uma grande técnica que, usada nos anos século XIX, no século XIX, se usava muita ventosa, se curava a pneumonia com ventosa. Não se sabia nem por que que curava, mas se aplicava as ventosas nos pulmões e salvava. Não havia antibiótico naquele tempo. O pneumococo era o mesmo que existe hoje e se curava a pneumonia. Agora, depois, só depois o Reich, com a bioenergética, é que deu para explicar por que que a ventosa curava. Porque a ventosa puxava um sangue carregado de energia, subia o potencial de energia acima do micróbio. E a energia que estava sendo usada pelo micróbio para se reproduzir era tirada dele. E a ventosa, com isso, curava a pneumonia. Mas sem esperar o Reich publicar os livros dele nos anos 40 do século 20, não se sabia. Mas os médicos tinha um juízo e usava a ventosa sem saber por que que funcionava, já que funcionava. Então, a grande lição é a gente considerar como objetivo primeiro da medicina o alívio e a cura do paciente. E depois, a nossa satisfação como cientista, que nós queiramos ou não, todo médico deve querer ser um cientista, deve querer saber o porquê das coisas, vai estudar depois. Para se satisfazer, isso é satisfação pessoal. Mas o compromisso que ele tem não é esse, o compromisso que ele tem é com o paciente, de melhorar o paciente, de aliviar o sofrimento. Esse é o único compromisso que ele tem. Primeiro, mente positiva, porque a mente negativa agrava o sofrimento. O sistema imunológico, quando a pessoa fica negativa em relação o seu padecimento, ele declina, ele baixa. Se ele crê na sua cura, ele tem toda a chance de vencer a doença. Quando ele acha que a doença dele não tem cura, ele já reduziu muito a sua possibilidade de cura. Então, é importantíssimo ele pensar de forma positiva. A mente tem um enorme poder, tanto de cura como de destruição. Esses casos todos que estão aumentando hoje de doenças autoimunes têm origem na mente negativa. Aquele caso que eu contei da esclerodermia, aquela lá do Hospital Cardoso Fontes, foi o inconsciente dela que gerou aquilo. Ela tinha um filho excepcional, o marido abandonou, deixando ela sem poder trabalhar com um filho excepcional, e a mente criou a doença para que toda a família fosse socorrê-la, porque ela estava completamente desvalida, sem nada, sem condição, com um filho excepcional e sem poder trabalhar, tendo que cuidar dele. Então, a doença foi a solução para o problema dela, e a autoimunoterapia foi a solução para a doença. E depois tudo se resolveu. Emoções aprazíveis, boas, geram saúde. Emoções ruins, medo de violência, ódio, raiva, tristeza, gera doença. Então, tudo aquilo que gratifica a pessoa, a tranquilidade, a segurança, gera saúde. Um exemplo simples. Uma pessoa que sofre de psoríase, está de férias, vai tomar banho de mar, recebe sol, está na praia, a psoríase desaparece todo. Volta para o trabalho, no dia seguinte explode tudo. Porque se ele gostasse realmente do trabalho,
não daria tanto, o efeito não seria tanto. Mas se ele vai trabalhar no que não gosta, tendo contato com pessoas que ele não se dá, ele não está feliz ali onde ele está trabalhando. E o psoríase faz com que desvia o lado, a atenção negativa que ele tem, aquele mal-estar que ele tem em relação ao trabalho dele e às pessoas que ele convive, ele liga a psoríase e esquece aquilo. O inconsciente, só que aí nos põe bem pequeno, porque o meu conceito é que o inconsciente representa em nós 90%. Nós só somos 10% conscientes, 10% racionais, 90% irracionais. E esse 90% é inconsciente. E ele atende da maneira que ele pode, né? Ele cria, as doenças se somatizam para desviar a atenção do lado psíquico, para aliviar o indivíduo do ponto de vista psíquico. Na realidade, a doença muitas vezes não é problema, é solução. Só que depois a pessoa não conforma com ela porque traz sofrimento. Então, ele quer curar a doença. Mas que no momento que aquilo foi criado, foi uma solução. O mais importante é não chorar sobre o leite derramado. O que não tem remédio, remediado está. Essa filosofia muda totalmente a vida. Porque o grande problema da doença em si vem... Para os chineses até, eles consideram doença como culpa. Eles consideram a doença como algo que a pessoa cria. É uma culpa. Então, a visão otimista das coisas, sempre vendo em tudo que acontece de ruim, algo de bom, isso muda muito, porque o lado negativo nosso, esperando sempre o pior, é uma fábrica de doenças. É o que mais favorece a baixa imunológica. Para mudar o rumo das coisas, é preciso que a visão seja otimista. Se a pessoa tem uma pessoa na família que está mal, e se ela, em vez de acreditar que ela vai reagir, vai melhorar e vai se curar, ela acha que não tem mais jeito, não há mais salvação, nada mais pode ser feito. E se o paciente toma conhecimento disso, está liquidado, porque ele vai deixar de lutar pela sua cura. E no momento que ele não acredita mais na sua cura, ele não vai mais reagir contra a doença. Quer dizer, o paciente nunca deve ser levado a acreditar que o caso dele não tem solução. Ele sempre tem que ser mantido no paciente uma visão otimística da sua situação.